Fala pessoal, boa noite. Estamos começando aqui mais uma live, tá? E na live de hoje a gente vai dar início aqui à quarta edição. Deixa eu só mutar aqui o YouTube, tá bom? Vou só mutar o YouTube para não ficar saindo áudio para vocês aí também, tá? Então pessoal, hoje a gente vai dar a quarta edição aí desse Farmcast, tá? A gente está tentando transmitir também ali no Facebook, tá? Na página da Connect. Luiz, se estiver ouvindo a live aí, dá uma olhada lá para ver se tem algum botão de iniciar transmissão, porque eu não estou encontrando ele. Conecte com algum stream para fazer a transmissão. Na hora que eu iniciar aqui, eu vou ver se eu consigo passar para lá. Então, pessoal, vamos dar início, tá? Hoje o nosso convidado aí é o Fabinho Crazy Gamer, tá? Então a gente vai ler os comentários aqui, lembrando que a gente só manda salve no início e no final da live, tá bom? Então, sejam todos bem-vindos. Muito obrigado pela presença de todos. A gente vai disponibilizar a imagem agora, tá? A gente vai liberar a imagem do Fabinho, do Luiz, do Luan. Então, vamos que vamos, tá? Vamos lá. Discord, vamos liberar aqui para vocês. Tá aí, pessoal. Muito obrigado pela presença de todos. Vamos começar. Fala, rapaziada, como é que vocês estão? Fala aí! Hoje nós estamos aqui com a participação do nosso amigo Fabinho aí, tá? Pra quem não conhece o canal Crazy Gamer aí, que eu acho que meio difícil de não conhecer aí o canal do Fabinho, né, cara? Porque são aí mais de 700 mil pessoas aí. É o maior canal de Farm Simulator hoje no Brasil. É um conteúdo muito da hora no canal dele. Então, pra quem não conhece lá, eu acho meio difícil, né? Mas sempre tem alguém aí que não conhece. A gente tem um link aqui na descrição para quem quiser dar um pulo lá e já se inscreve lá, já assiste os últimos vídeos lá, deixa o like e é muito gratificante. Então vamos apresentar aí. Fala, Fabinho! Como é que você tá, meu querido? Tio Loche, tudo bom, meu querido? Fala, Bom, galera, como é que demais. vocês estão? Galera, primeiramente, uma boa noite a todos. Boa noite aí a toda a galera aqui, ao Luan, ao Luiz. Mandar um abração também pro tio Loche, cara. Mano, primeira vez que eu vejo aqui o tio Loche com o Facecam. E eu tô me sentindo, desculpa o comentário, galera, mas hoje eu tô sem boné. Eu tô me sentindo pelado, mas vamos que vamos, né? Só vai. Tamo aí. Então, tamo aí com o Luiz. Você já conhece? É o caboclo aí, já que vai estar tá em todos os Farmcast aí. O dele, na verdade, a ideia foi do Luiz aí, tá? Da Connect aí pelo Farmcast. Achei muito da hora. Na verdade, começamos com um podcast. Aí o Luan comentou Crazy sobre o Gamer deu Farmcast, o ideia. Crazy Gamer falou do Pode crer, Farmcast. pode crer. Vamos se adaptar ao negócio. Então, tamo aqui com o Luiz. Fala aí, Salve, Luiz. piadana. Tudo bom com vocês? É um prazer estar participando novamente, né, desse nosso Farmcast. Mais uma vez para a gente conversar aí com a comunidade. Hoje com a participação do Fabiano. Tem o Luan Tavares também aqui, que nem faz diferença, mas... Direito. Beleza, beleza. Brincadeira, mas temos também o Luan, o Osh, cara, vai ser uma live interessante e a gente vai trazer novamente os assuntos aí das outras anteriores. Vamos trazer umas novas informações que saíram no novo podcast oficial do Farm Simulator mesmo. E como que a gente sempre diz, né, galera? Vai comentando aí, a gente vai lendo de vez em quando os comentários e respondendo, o Osh vai dando uma mão. A Sim, gente já tem também aqui algumas postas em nosso Instagram, na nossa história, que a gente fez. Posicionamentos da Jacto, DLC também está entrando aí. Então, eu vou deixar para o Luan se apresentar agora, né? não tem muito o que Tenho falar, muito o que não. falar. Só boa noite a todos, primeiramente. Obrigado por autorizar a presença mais um dia, enchendo o saco. Então Você aí. meteu, ninguém autorizou. Autorizar, só tô aqui autorizar. Beleza. Então, pessoal, hoje a gente tá aqui com a presença do Fabinho aí no canal, tá? Pra quem veio aí pelo canal do Fabinho, queria agradecer ao Fabinho aí pela força que ele deu aí, cara. Foi mais de 100 inscritos aí, que provavelmente veio tudo lá do canal dele. Então, muito obrigado aí, Fabinho, pela força. É muito Nós. raro a gente ver um canal tão grande. Dá bola para um pessoal que é bem menor, entendeu? Porque a gente conhece canal bem menor que simplesmente ignora canal, seja lá qual for o tamanho, equipe, seja lá o que for. Tanto faz. Faz é esconder a marca do cara, se bobear para não mostrar, entendeu? Enfim, meu muito obrigado, cara, pela sua humildade aí de estar tá participando aqui dessa live. E assim,
Só tenho a agradecer aí. Você é um cara que eu sempre acompanho, não só acompanho, como converso de vez em quando aí pelo WhatsApp, pelo Facebook, seja lá por onde for. E é um cara sempre humilde, conversa com a gente de boa, não subiu pra cabeça igual alguns aí que tem pouco menos, bem menos, e já subiu pra cabeça faz tempo, então a gente tá com paciência. Enfim. Cara, só tenho a agradecer aí, muito obrigado aí pela presença e vamos tocar esse Farmcast aí. Eu espero ter sua presença aqui mais vezes e seja bem-vindo, cara. Pô, tem que agradecer, cara. Eu tô muito feliz pelo convite, mano. E tamo aí, vamos que vamos. Eu só vi que tem um comentário do Renan, ele tá pedindo quanto que custa pra anunciar na minha testa. Tu vai apanhar depois, Renan. Né? Tudo bom. Bora, meu amigo. Bora lá. Eu vou dar uma descrição breve daí do podcast, do Farmcast, de tudo que é coisa. Tem gente que chama Farmcast, podcast, mas enfim. Piazada, o interessante do que a gente quis trazer aqui hoje é a galera aqui da Connect Mod, vocês sabem que é mais técnica. É fazer trator, fi, é fazer colheitadeira, é lidar com a comunidade de modder, não tem? Vamos então falar hoje um pouco sobre a comunidade, uma visão que a gente tem de um dos maiores youtubers. Com certeza ele tem uma boa experiência, não sei se ele até notou alguma diferença, e é o que a gente vai saber hoje também disso. Fabinho, a gente também tem participações além de youtubers aqui, a gente tem de empresas, então sinta-se à vontade, sempre que quiser participar, tipo, mesmo que semana que vem seja outra empresa... Sendo comentarista igual meu... É, exato, pode participar. Aqui a gente lê comentários, aqui a gente fala sobre o que tá vindo. Uma coisa que um alemão lá falou na Alemanha e que faz sentido pra gente. Temos notícias aí do Farm 22 já, notícias técnicas e também uma expectativa pra galera que tá ansioso. Com certeza tá a galera ansiosa, né? A gente viu até agora o quê? 7 capturas de tela, eu acho, do Farm, e um trailer de um boné voando. O que é isso? Eu já falei que eu quero catar aquele boné pra mim, mano. Eu sou viciado em boné, velho. É, tem que ter igual. Notícias boas disso daí também, de brindes, que a gente chama gifts, né? A Jardes fala gifts lá fora. É gift, sei lá, eu não falo inglês, velho. Eu também não. Mas é assim. Ruim, exato. E também na questão da distribuição do próximo Farm Simulator, que vai estar entrando aí. Para os modders também, falando sobre isso que está aqui atrás, ó, tá vendo? Essa plaquinha aqui que desanimou algumas pessoas, mas eu fui atrás de entender o que aconteceu para passar para quem é modder também, porque não recebeu. Youtubers também não receberam, parceiros, e tem um motivo. É o Brasil, né? A gente mora no Brasil, infelizmente. País maravilhoso esse. É, uma delícia, né? E era a minha primeira de 1 milhão, velho. Eu perdi a minha, pra você ter uma ideia, entendeu? E assim, galera, hoje a gente vai falar um pouco sobre a DLC da Jacto. Não sei se o Fabiano sabia, Fabiano, mas a Jacto ela é licenciada já. Sim. E a gente tá trabalhando num projeto. E eu acho que eu tô aqui na minha tela, vou só contar, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 comentários de story. Cadê a DLC da Jaco? Cadê ela, que não aparece? E existe um motivo pra isso, a gente não vai fazer nada no desespero, nós vamos fazer com calma. É um trabalho de licenciamento, não é um mod qualquer. Olha o cara pelado de novo. Né? Eu vou explicar pra vocês, eu raspei os cabelos no lado, ó. Eu tentei fazer um negócio estiloso, mas não ficou muito bom, parece um pintinho de granja, tá ligado? Daí eu fico tirando e botando o boné, ó. Daí uma hora vai, ó. Aí, uma hora vai. Tá, pessoal, respondendo a um comentário aqui, já falando pra vocês, porque eu não sei se o Lost ele desativou, isso é um boot do Streamlabs que ele utilizava. Desativou. Não reaja com vários emojis, galera. Porque acontece de bloquear a pessoa aí, não conseguir comentar, alguma coisa desse tipo. Aconteceu. Tá desativado agora? Tá ativado. Beleza, é porque teve um menino aqui que mandou pra mim, ele não é americano, não é o caso do menino lá, o americano, o Drew, mas também tava falando o que aconteceu com ele de não conseguir comentar. Mas beleza, só adiantando pra vocês como vai funcionar a questão dos comentários. E a pergunta é, o que que o Fabinho tá fazendo aí, cara? O que que ele tá aí mexendo com a comunidade, cara, com os modders? Cara, qual que é a ideia? O que será que ele pensa? O que tá passando pela cabeça dele? Porque não foi adiantado nada pra ele.
Isso aqui não. Foi em cima da hora. O Fabinho, ó, vou contar uma história pra vocês. Eu não tava em casa, eu tava lá na casa da mulher, aí eu falei, meu Deus do céu, eu tenho que falar desse evento hoje, né? Eu falei, meu, o que eu vou fazer? Aí eu vi o Max na água, eu falei, vamos gravar. Cadê o celular? Aí gravamos o vlog, então eu tava com o notebook junto, eu editei, lancei, eu falei, ó, eu vou pra casa, vou tomar um banho e vamos fazer a live. Aí tamo aí, tamo aí. Tamo aí. Pessoal, que nem eu adiantei no início do vídeo, a ideia, não só o Fabiano, mas outros youtubers, né? A gente sabe que tem uma grande quantidade de youtubers que jogam Farm Simulator e não só Farm. Ah, Lost, só pra te adiantar, tá? Não consegui fazer no Facebook lá a live, cara. Não teve jeito. Não, tá transmitindo pra mim. Ah, não, tá aqui, ó. Já tá indo pra lá. Já tá com sinal lá pro... Ah, tá. Ah, beleza. Mas a ideia é como comunidade. Assim como eu represento a comunidade pra Jairz, é o que ele tem da percepção da comunidade dele, dos jogadores, dos inscritos. É, como que eles reagem hoje aos vídeos dele. Mas também entender como que foi o crescimento dele aí no Farm Simulator. Quando que tu iniciou, cara, no Farm Simulator? Quando que... Qual foi a tua ideia? Ah, tô jogando nada, tô fazendo nada, vou jogar esse jogo de trator aqui. A história, eu vou puxar lá da Idade da Pedra agora, tá? Antes de eu ter canal no YouTube. Assim, pro pessoal que não sabe, eu sou de família de agricultores, eu sou natural do Paraná, de Toledo. E o que é que acontece? Faz mais ou menos uns 7 anos atrás que eu me mudei pro Rio Grande do Sul. Meu pai é natural daqui, a gente morava lá, mas ele resolveu voltar. Porém, lá meu pai ele não exercia a agricultura. Até hoje, a profissão atual dele ele é mecânico de trator, essas coisas aí, sabe? E, mano, eu tava um dia, o meu amigo ele estava numa colheita de milho. Estava na internet, mano, isso era lá em meados de 2010 para 2011, eu acho que era, né? Aí, beleza, tava lá o Farm Simulator, naquela época, mano, nem PC tinha, tipo, eu ia na casa dos meus amigos pra jogar, tá ligado? Desde lá já vem gostando do Farm. Aí tá, mandar um abraço até pra ele, o Douglas Dal Bosco, parceirão meu lá de Toledo. Mas tava lá, começamos jogando Farm 2011... E só que até então eu já conhecia a franquia, mas nunca tive contato com ela, porque era tudo muito novo, tá ligado? Era tudo... O que que tinha? O Farm 2008, acho que foi o primeiro que lançou, não sei se vocês se recordam. Foi, 2008, 2009, e antes disso era tudo jogo de clique. É, era tudo nos cliques lá, né? Uhum. Enfim, cara, comecei de jogar, depois quando eu tive meu primeiro PC, ele tinha 1 GB de memória RAM, 160 GB de HD, eu não sei nem como que eu rodava, porque lá travava mais que tudo, sabe? Então andava com o trator, aí depois de 2 anos ele saia andando, né? Eu falei, ah, vamos abrir um canal no YouTube, vou ser youtuber agora. Enfim, eu tinha, naquela época eu tive uma parceria com o Murilo da Two Brothers Games, era TBG, o atual Total Games, né? A gente tinha um canal junto. Porém... Sabe aquelas briguinhas besta, amigo e tal, né? Hoje em dia, né, tá tudo de boa, né? Aconteceu que cada um foi pro seu lado. E eu na real, eu era só player de farm. Eu não era youtuber, eu jogava, mano. Eu jogava o farm, né? Aí eu pensei, ah, vamos postar uns videozinhos lá, pô. Vamos ver como que vai ser, né? Aí tava lá o Arthur, o Foguinho. E mais tava lá o Everton. Um eito de piazada, né? Tava lá jogando Farming 15 e lancei. Sorteia bravo, primeiro vídeo do canal. Então, o vídeo mesmo que você começou de YouTube era FS 15 já. FS 15, só que isso foi lá em 2014. Eu já jogo já desde, sabe? Sim. Lá atrás. Começou as loucuras, mano. Fomos indo, cada dia que se passa vai estar mais louco, né? Na vida. Cara, uma coisa que é detalhe é que eu também, tipo, o Lost, por exemplo, também era dessa época. Mas eu iniciei no Farm em 2011, fui pro 2009 depois. Você tem ideia? Fui pro 2011, depois pro 2009. É. Eu assistia... Eu nunca fui muito de assistir vídeo, eu não tinha internet na fazenda, tá ligado? Eu morava na fazenda que nem sinal da Vivo, da Oi, que fosse, funcionava. Sim. Aí um dia eu assisti do tal de Pilps. Pilps. Mano, a época que eu editava mod pro Farm Simulator Brasil, tinha um site na época. Acho que eu era parceiro tudo. Desse site, hein, velho? É tudo. Fazendeiro BR, Vinícius, o Bosa, tudo que eles piazão das antigas, tá ligado? Não na antiga, mas não, tô agora no 19 também, fecha. É, tá no 19, né?
Nossa, mas essa época foi god demais, mano. Mas eu acho engraçado, mano, porque, tipo, você deu um exemplo, ah, briga besta, né? É a mesma coisa a gente, como a mexe mais com a parte técnica, velho. A gente tinha treta lá em 2013 e hoje tá todo mundo trabalhando junto, tá? Desse jeito. Hoje mas eu vou lá e chamo o cara de, que nem o Luan, não posso falar palavrão, mas chama ele de alguma coisa e ajuda aqui, cara. E assim, Luiz, aquela vez... Tipo, quando eu e o Murilo tinha canal junto, eu briguei a besta, sabe? Nada a ver. Hoje em dia, tanto se for ver quando lançou o Farm, quando é que foi agora, o 19, tem lá eu ia iniciando o jogo junto, sabe? Aquelas brigas besta de amigo, que logo depois um tá abraçando o outro e vida que segue, é tipo isso, mano. Sim. É isso que acontece, mano. Eu acho que, tipo assim, a ideia que a gente tem, cara, eu não... Eu falei assim, mas nem expliquei como funciona o programa de embaixador, né, as coisas... Cara, resumindo, o programa de embaixador é a maneira de você aproximar o Farm Simulator da comunidade e, digamos assim, passar as informações, você responder pela Jarns aqui no Brasil. Cara, vou te falar bem a verdade o que eu tava querendo, cara. Eu quero tirar do meu saco gente incomodando, pedindo mod, eu quero que a galera vai jogar, piazada. É isso que a gente precisa hoje, porque, não sei se me entende, muita gente hoje leva por briga as coisas, tipo... Ah, eu tô aqui assistindo tal modder fazer com ele porque o outro tá tretado com ele. E não é assim, o Farm Simulator é um jogo, entendeu, cara? É um dos maiores, é o maior simulador de agricultura do mundo. Hoje ele é utilizado, no Brasil ele já tá sendo utilizado como treinamento da Stara, da Jaco, a gente tem um projeto que tá entrando além do Farm Simulator também, pra Stara, pra Jaco, desculpa. E, cara... É um simulador, é para vocês se divertirem. Então, partindo aí um pouco da minha ideia do Farmcast, por que não reunir youtubers, modders, desenvolvedores da Jarns? Porque, não sei se você viu ou ouviu falar, na semana passada a gente teve uma mensagem do coordenador da comunidade, da Jarns mesmo, em inglês, mas é um recado para o Brasil, não deixa de ser de qualquer modo. E a gente também tem uma outra coordenadora que entrou atualmente, que é a Ela. A Elane, ela é do Estados Unidos, mas ela fala espanhol e a gente já está conversando com ela para fazer que nem aqui agora, ao vivo. Ela fala espanhol, mas a gente sabe o que a gente entende o espanhol, a gente só não sabe falar. E o Luan tá aí como exemplo. O Luan vai falar espanhol pra gente nesse vídeo. Espero que sim, espero que não. Mas a ideia, cara, meu programa de embaixador não é separar tal pessoa de tal pessoa. É pega-se junto e vão jogar um multiplayer, galera. Vão aproveitar, vão fazer um vídeo, vão tirar print, vão fazer concurso de capa, velho. É isso que a gente precisa. Então, partiu aí a ideia do Farmcast, trazer informação e também essa ideia. Sabemos que tem divisões de equipes, obrigado, youtubers, e isso a gente não vai trazer para cá, não é nosso intuito. A gente vai trazer o Rodrigo Alândia na semana que vem. Eita, tá caindo a casa aqui. A gente vai trazer o Rodrigo Alândia na semana que vem. Na outra semana nós vamos ter uma participação da Jaco. Cara, o podcast a gente não tem prazo de quanto que vai finalizar, um tema legal. Outro detalhe, a gente... está se adaptando para ir para o Spotify, para ir para o iTunes, para ir para o Google também. O Luan está com prova aí que a gente já está uma semana estudando a ideia. A gente para na metade do caminho porque é chato pra caramba. Tinha visto já no segundo Farmcast, eu tinha dado uma olhada. Mas tipo, eu nem estou mais atrás. É muita frescurinha, né, cara? E assim, a gente também tem que mudar o podcast daí, se a gente for para lá. Porque nós não podemos fazer que nem no primeiro e no segundo, mostrar imagens aqui, porque quem vai estar dentro de um carro ouvindo num fone de ouvido vai ficar, tá, mas o que eles estão olhando? E o que esses caras estão fazendo, entendeu? Então, nosso estudo, por enquanto, é isso. Agora, eu vou falar, vou pedir pro Fabiano, se ele percebeu aí, cara, porque assim, a gente foi pro Mod Hub, não sei se tu sabe, que sim, o nosso grupo foi pro Mod Hub. Você acha, cara, que desde partindo... A gente sabe que tem galera que gosta, que empina caminhão, que faz tudo essas coisas, que repita, coloca a rodada, anteninha, coloca um ET na ponta da antena, Tobias, um ET na cabine. Tobias, mano. Mas assim, é um jeito deles jogar também, né, cara? Querendo ou não, é um jeito deles jogar.
Mas a gente tem que manter um padrão pra tudo. Imagina se eu pegar uma STS, pintar de vermelha e colocar como case lá uma STS e mandar no mod hub. Não é legal, entendeu? Me lembrei agora das minhas New Holland que eu fico pintando de azul toda hora. É tipo isso, mano. É tipo isso. A gente também vai falar um pouco mais dessas limitações no decorrer do vídeo, mas eu quero perguntar pro Fabiano agora se ele notou muita gente comentando de tal coisa lá no Mod Hub, se foi lançado, se ele viu uma diferença, se, tipo assim, a comunidade tal lá de outro país talvez atingiu aqui, a gente viu um envolvimento maior, parece que o Farm Simulator tá se aproximando mais da América do Sul agora. Uhum. Qual que é a tua ideia? Ó, a minha, como é que fala, perspectiva, nem sei falar a palavra chique, né, mas enfim, o que eu vejo sobre isso é que, como que agora tá indo bastante modelo brasileiro lá pra fora, eu percebi uma mudança, assim, no cenário que o povo de lá tá se interessando um pouco mais com o que passa aqui na nossa região. E posso estar enganado, mas ao meu ponto de vista parece que isso abriu um pouquinho os olhos da Giants também. A gente percebe que eles estão tendo um contato melhor. Até agora teve essa questão dos embaixadores que tem para anunciar, para trazer para a gente a notícia deles, para traduzir, né? E, enfim, anunciar todo mundo. Eu acho que com o tempo vai começar de... Aqui dentro do Brasil a gente vai começar a ser mais visto pelo pessoal lá de fora, e não só a gente que sempre visa no pessoal de lá, e entendeu? Sim. Meio que vão... Vai vir mais coisa, penso eu, uhum. Tenho certeza, né? Uma coisa que eu observo também, cara, é que as empresas lá de fora estão vindo aqui pra dentro. A gente tem a Fembit, a gente teve no podcast 3, se eu não me engano, né, Lost? O André Arantes, né? Foi no 3 ou no 2? 3. No 3? O André falou que a Class, por enquanto, ainda não tá entrando. A gente sabe que tem algumas máquinas da Class aí no Brasil já. Mas, cara, tá vindo a Horst, tá vindo a... Como que é o nome daquela outra marca? Esqueci. A Kuhn tá trazendo equipamentos lá de fora pra dentro. Então, tipo assim, não é só você ir pra lá. Também a gente vê que o comércio de lá de fora tá vindo pra cá pra dentro. E quando eu vou falar com o Shaq, que até ele aborda isso no assunto do vídeo lá, eles não têm ideia, não tinham ideia do porte que era o Brasil. É que nem eu falei no vídeo passado. Pra eles o Brasil era samba e feijoada, mais nada. Digamos que seria isso. E quando eu chego para eles e falo assim, porque sou eu quem vou atrás, né, de licenciar as marcas, mexo com o contrato, com toda a parte de assinatura, toda a frescura, tipo, ele falou, nossa, tem tanta empresa brasileira aí assim, cara, tem só, apesar que só tinha Stara, a Randon, mas eu falei, não, cara, aqui é uma, aqui que tem a fábrica, tipo assim, você vai ver, às vezes, equipamento lá da Argentina, que a fábrica aqui no Brasil, tem a Jan, por exemplo, a Jan tá na Suíça. Tá lá do lado deles, mas eles nunca perceberam que é um marketing para eles. Eles falam também isso no vídeo. E hoje eu falo assim, tem uma lista, os meninos que estão no grupo aí, o Lost, o Luan, eles acompanham, quem também tá lá no WhatsApp sabe. Cara, existe uma lista de hoje, a gente tá falando assim, olha, eu não posso licenciar porque eu tô com muita coisa, mas eu te passo o contato da Giants. Então, tipo, é 20... É 15, 20 empresas brasileiras todas querendo ir pro Farm Simulator. Hoje se tornou uma maneira de marketing. Ah, eu quero estar lá para concorrer com aquela equipe lá. E isso é uma maneira de a gente mostrar como que o papel que a gente desenvolve de, ó, tem tal empresa querendo licenciar, ajuda. Uhum. Eu perguntei para eles, ei, tem como fazer uma DLC na América do Sul de novo para o Farm Simulator? Eles falaram, sim, só que depende da companhia. Aí eu falei, beleza, vou juntar com a Protoss do Campo e fechou. Tá aí, tem uma lista de 7, 8 empresas querendo licenciar agora. Vamos ver o que vai vir, cara. Vai que vem pro Farm 22 já a primeira DLC em uma América do Sul. DLC é o bacana. Brasil Edition, já pensou, mano? Ah, né? Bagaceira. Ô, bagaceira. E eu acho que pode acontecer algo um pouco mais da nossa região em mapa, ô Fabinho. Uhum. Porque, cara, eles estão reduzindo... A gente não vê tanta diferença, assim, no Farm 22, que eu falo de imagens. Você vê a mudança de partícula, os pés, eles focaram mais no como que a cultura se comporta dentro do terreno, mas não muda o ambiente, não muda gráfico até o momento que a gente percebeu. Adicionaram uns seasons, mas que não é o mod, é um seasons de atmosfera... A gente falou teorias que nada é confirmado, por exemplo, o vento. Será que uma nova categoria que eles falaram do vento é o avião? Porque o avião é uma coisa que a galera pede há muito tempo no Farm Simulator.
não só do Brasil, mas lá de fora. E assim, eles estão focando muito em deixar o jogo leve, porque às vezes você tava do nada parado, sem ver nada de diferente, cara, e tava caindo teu FPS para 10. Uhum. Eles estão focando nisso. Ontem foi anunciado no podcast deles mais uma das mudanças, e também outras coisas que a gente vai falar de mentiras que a comunidade aborda. Ah, cara, não só a comunidade, a gente tem pessoas que trabalham do lado da Jades aí, como parceiros, embaixadores que às vezes comentam uma coisa que não soa bem, entendeu? Mas eles falaram já que vai utilizar o mesmo sistema dos jogos aí, que nem, do meu ponto de vista, tipo um Free Fire, tipo um Cyber Hunter, para o material inclusive. Tipo, se você não estiver olhando para trás, nada atrás vai estar funcionando no jogo, entendeu? Só o que você estiver olhando que vai calcular o teu computador. E as texturas, ontem também foi falado isso, que vai ser utilizada a textura em 4K. Então já é uma melhora na, digamos assim, como você vai ver os objetos, mais detalhes, né? Vai ter uma profundeza maior aí, né, nos normal map, e diminuir o cálculo. Quando você estiver olhando, por exemplo, eu estou olhando para a tela do computador agora, vai estar em 4K. A hora que eu virar para o lado, ela vai reduzir tipo para 514. Vai fazer isso sozinho. E eles também abordaram sobre mentiras. Cara, Farm 22 é compatível com mods. Farm 22 é necessário converter mods. É uma nova engine, é um novo sistema. A Giles hoje ela vai trabalhar independente. Tudo que eles fizerem vai ser independente, entendeu? Então, só trazendo esse assunto, o Farm 22 ele vai ter mods, tá? Na verdade, eu acho que dá para a comunidade brasileira vai ser melhor ainda, porque tudo que está no 19 a gente vai converter. A gente tem os modelos 3D, vai colocar lá. Luan, no meu ponto de vista, eu acho que a gente está chegando a 200 mods no Mod Hub já, cara. As equipes, né? 200 mods. Quase todo dia eu posto um novo lá no blog do Lost. Exato. Frenético. E tá desse jeito, cara. E a gente disse que a gente começou em julho, tá ligado? Julho do ano passado, com um mod da Farm Centro Sul. E hoje eles falaram assim: quantos que é? Cara, eles falaram que tem tipo 2 mil mods no Mod Hub. E se a gente tiver 200, cara? 10%. 10%, cara, no Mod Hub, tá ligado? Então a gente já tá estudando, já tá vendo a questão das novas texturas aí. E uma coisa que eu te falo, da DLC da Jacto, você percebeu a comunidade falar alguma coisa? Eu vi que você joga com alguns Columbia, né? Algumas coisas eu vi no teu canal. Mas quando você tava jogando com esse Quarentena, você ouviu alguma coisa deles falarem disso aí? Cara, eu vi. Pode porque... Ser sincero, tá? não, é sério, o pessoal é muito ligadaço nos grupos de Face, mano. Eu vi que o pessoal viu uns negócios de farm, que havia não sei o que lá, o pessoal fica me pedindo. Só que assim, eu não dou uma informação que eu não tenho certeza, porque você imagina, você falar uma mentira pro cara. É a mesma coisa se eu fazer um vídeo, ó, galera, vai ter isso, isso e isso no farm, lança o farm, não é aquilo. Os caras fazem aqui, ó, porra do Fabinho, bicho. Então, sabe, eu sou bem, eu só confirmo uma coisa que eu tenho certeza, mano, tá ligado? Mas eu já ouvi falar assim, já teve pessoal ouvindo no canal falar sobre isso daí, sobre essa questão da Jax. Cara, ó, eu vou responder aqui em nome do Henrique Gouveia. Deixa eu ver de quem mais. É só ouvir a palavra jato aqui. Vinícius Gemi, ô, mano, Samuel. O Renan me falou aqui agora, ele mandou uma mensagem pra mim. Veja essa delícia. Ele falou assim, ó. Ele falou que pra ele, se tiver a cachaça dele dentro do jogo, já tá ótimo. Não pode, Renan. Não pode. Mas vai ter. Nós temos assim um comentário de um monte de galera aqui, mas é tudo aqueles nomes aleatórios do Instagram que tem, não compensa falar. Pessoal, a DLC da Jacto, vamos falar sobre ela rapidão. Já temos aí 7 equipamentos no jogo, ou seja, 50% de equipamentos da Jacto no jogo. Um mapa, que o Luan até tá mexendo no mapa agora, ele e o outro Luan, que é o Luan Zé. É os dois Luan. E também tem o Lost. Tem. Cara, tá sendo um trabalho grande, porque adicionar uma nova cultura no Farm Simulator não é uma coisa fácil, porque o que eu faço de máquinas e equipamentos tem que funcionar exatamente sem nenhum erro no mapa que eles estão desenvolvendo, então é uma conexão um com o outro.
Porsche Panther 500, Rover, lançamentos aí já estão em andamento. Não, você não vai conseguir engatar a Planter 500 na plantadeira da Case, da Stara, porque não é assim. É uma máquina só para tal plantadeira. Não faz sentido até. A Planter 500 é um trator com tanque atrás. Então, a pedido da Jacto não vai ser possível, tá? Vai ter a Planter 500. A segunda colhedora canavieira original aí do Farm Simulator, que a gente fala do Mod Hub, Jacto, duas linhas. Over. E por ser duas linhas, eu já vou te falar que duas empresas aí grandes, não brasileiras, já vieram pedir para tentar colocar a deles primeiro. Acontece. Mas não é assim que as coisas funcionam. Então, uma coisa incentiva a outra, digamos assim. E tá tudo em andamento. A gente até na semana que vem quer trazer para vocês alguns materiais aí. Foi confirmado já o 4530, Advanced 3000 AM18. Mas assim, falando de mod em geral, vocês viram na página que tem, a Rover tá modelando 5030. Tem nenhum spoiler para dar por enquanto, né? Vocês sabem o que a Jacto fabrica. Não tem o porquê que eu esconder. New Farminópolis é o nosso maior desafio hoje. Porque é um mapa, e o Lost falou na semana passada que é uns 3 meses, no mínimo, para conseguir ajustar o mapa no Mod Hub. É. Então a gente ia trabalhar sincronizado com isso daí. Tentar acabar o mais rápido possível, ela vai sair pro Farm 19, o Shaq até falou que vai ter incríveis mods pro Farm 19 ainda. Da Giants também, que eles também colocam mod no Mod Hub. E talvez, nada certo, talvez na... Semana que vem, o Rodrigo Alândia, da KZH, ele estará aqui com a gente. Ele é gerente de marketing da América do Sul, digamos assim, em geral. E nós vamos trazer um trailer também. Hoje, quem viu a live rápida que eu fiz no Facebook, só para distrair minha cabeça, também fiz o Patriot 350. Então, semana que vem já temos um planejamento para isso. Vamos fazer aqui. Quais as expectativas de acordo com a física do Farm 22? O que você acha, Fabiano? O que os meninos também acham, não só o Fabiano? Bom, vamos lá. Se a gente for comparar as versões anteriores do Farm Simulator, se a gente for ver de questão de Farm 15 para 17, a gente vai ver uma diferença brutal na questão de física do game. Muitos esperavam que ia vir mais coisa, só que... Se você for ver, desde lá, o pneuzinho já começou a ganhar barriga, então quanto mais peso você tiver no seu implemento, mais vai, digamos que dá minha realidade aí no seu reboque, no seu caminhão, não sei o que você vai estar utilizando. E outra parada também, assim, que a gente percebeu foi na subida, aquela lá com o caminhãozão ficar lento com a carga, isso é uma coisa que não tinha nos farms anteriores, então eu achei muito legal isso daí. E assim, se a gente for ver... Do Farm 17 para o 19, no Farm 17 a gente tinha atoleiros, o 19 já mudou muito a questão da como é que fala, em Guinea? Não sei como é, nem como é que fala o nome aí, né? E fica mais difícil para colocar os atoleiros. E eu ia ficar feliz se o pessoal da Giants implementasse alguma coisa aí no novo Farm, que a gente pudesse colocar os atoleiros, porque querendo ou não, dá um tchan muito louco pro jogo e eu curti demais, é. Cara, né? Não sei se vai ter, não sei, mas eu ia gostar, entendeu? Eu acho que, eu não sei, cara, eu acho que realmente pode ser que aconteça de ter, porque eu assisti o Insight Deluxe, uma coisa assim, quando eles fizeram o Farm 17, eles lançaram um vídeo deles fabricando o Farm 17, e uma das coisas que eles trouxeram no Farm 17 foi de você poder descarregar no chão, isso veio no 17. E, cara, eles falaram que o que demorou para lançar o Farm 17 foi isso, tá ligado? Foi porque não conseguia descarregar também no chão. Então, no começo, não anunciaram nada desse tipo. Não anunciaram, entendeu? Mas no final veio. Então, pode ser que realmente isso seja adicionado. Eu não sei, porque o Caio falou. É uma teoria, cara. Isso daí foi um comentário que ele ouviu. A gente não sabe se é verdade ou se é mentira. É da gente perguntar pro Shaq também. Não tem problema nenhum nisso. Mas ele falou que parece que a Giants. Ela tinha uma versão, acho que foi, né, o Caio que falou, né, Juliana? Acho que ele falou foi. Que a Giants tinha uma versão do Farm Simulator com atoleiro, mas que não estava boa, digamos assim, que eles estavam ajeitando. E se não vir no Farm 22 é um problema, pode vir no Farm 23. O que pode limitar muito,
O Farm Simulator é um jogo que é expansivo, é silvicultura, é pecuária, é agricultura, você mexe com a cidade, você mexe com energia eólica, com tudo. Então, o que limita pode ser um pouco aí a questão dos consoles, que eles já estão verificando para mudar. Deixa eu só interromper só um pouquinho. No último vídeo que o Sheik mandou pra gente lá... o Sheik... Mohamed. Teve uma parte lá que ele comentou que é o próximo Farm Simulator depois do 22, quer dizer, já estão falando do novo Farm Simulator. Então, além assim, do 22. Não, além do 22. Então pode acontecer o quê? Lançar o 22 para suprir uma necessidade. Buraco, aí, uma necessidade de lançar o jogo e lançar um 2023, entendeu? Voltar para a geração dele atual. Então assim, eles estão lançando o 22 cru, vamos dizer assim, polido, né? Porque botaram um monte de sistema novo dentro do jogo. Só que tem um porém, ele comentou que para geração Xbox One e PS4, a nova versão do jogo está descartada para essas duas plataformas. Isso quer dizer o quê? Vai dar uma possibilidade do jogo dar um salto ainda maior em qualidade, não só gráfica, quanto físicas... o que o povo tanto pede, que é o terreno dinâmico, aquela coisa toda. Por quê? A geração atual de consoles, que antes de lançar o PS5 e o Xbox Series, eles limitam muito, tá? O jogo a ter um trabalho maior dentro, entendeu? Já a geração nova de consoles, ela, vamos dizer assim, ela traz a configuração idêntica a um PC. Então, provavelmente isso aí vai trazer alguma melhoria significativa no próximo Farm Simulator. 22 vai ter melhorias? Vai ter melhorias, vai ter bastante melhorias. Até em cultura, que a gente estava ali na questão da cultura, questão das animações de plataforma, palha picada ali no picador da máquina, bem mais viva, entendeu? Então, assim, provavelmente a gente vai ter uma melhora significativa na próxima geração do jogo. A próxima geração do jogo, você pode ter certeza que a melhora vai ser significativa. Por quê? Eles já falaram que a versão, que os dois consoles, PS4 e Xbox One, estão segurando o Farm Simulator a evolução. Então, se eles estão falando isso, a coisa vai evoluir nos próximos. E eu acho, cara, que, meu ponto de vista, eu até agora estou encafifado com aquele V19 que eles lançaram no negócio. Eu tenho a impressão que aquilo ali simula... V22. Eu tenho a impressão que aquilo ali simula assim, isso aqui é o básico, agora nós vamos fazer isso aqui para a geração atual aproveitar, mas nós vamos para as mais novas. Eles não vão arriscar, como a gente falou, eles não vão arriscar de início lançar o Farm Simulator que só roda numa RTX 3090. Porque, cara, a gente está numa crise atualmente... Imagina, comprar a placa dessa aqui no Brasil, que é 10 mil, 15 mil, só a placa. Você precisa dos outros componentes ainda para funcionar. Ela direito. Né? E o Farm Simulator, ele não é tanta placa de vídeo que a gente vê que ele usa. Então, pelo menos do meu ponto de vista, não é tanta placa de vídeo. É mais a RAM, a memória RAM, essas coisas. Pelo menos no meu computador aqui, tá, gente? Tô falando isso porque eu nem jogo Farm. O mais engraçado, mano, que tipo, eu jogo lá no meu notebook o Assassin's Creed, com o gráfico no talo, daí ele vai liso. Aí sobra o Farm e laga, mano. Então, tipo, se eles ajeitar isso, vai ser muito bom, mano. Porque tu bota o mod, trava tudo, tá ligado? Sim. Não sei por quê. Trava tudo, mano. É por causa do motor gráfico deles que eles utilizam, tá ligado? Nem você pega esses da Ubisoft, eu não lembro qual que é o motor gráfico que eles usam. Assim como o Rockstar e o Unreal Engine, cara, são tudo Unity também, são tudo motor gráfico ferronho, pra não falar palavrão, com, tipo, bem polido, tá ligado? Então você consegue ter um gráfico muito foda, rodar num PC fraco, e, cara, a gente só vem meio que empurrando com a barriga agora com esse 22, eu não sei se eles vão melhorar, a princípio eles vão melhorar, né? Tenho que esperar pra ver. Mas, tipo... Cara, agora, tecnicamente, é pra eles estar pulindo o motor gráfico deles pra poder, sim, fazer um gráfico melhor rodando num PC mais fraco, tentando chegar mais próximo desses outros motores gráficos. Mas, eu acho também que o primeiro tapa que eles deram já foi no 19. Sim. Porque eles eliminaram o albedo. É uma textura menos. É menos slots ocupando. Imagina, eu
o albedo que a gente fala é o difuso, é a textura que textura pode ser usada no Fabiano. O Fabiano que editava, eu acho que ele vai saber o que, que é. Por ô, Fabiano, técnico, não sei se sabe. Essa textura aí difusa é aquela que antes tinha cor. Ah, você desenha a cor do capô, tá ligado? Vermelho, tudo. Uma hoje imagem não é mais. Não, hoje é tipo só uma, né? Aí já vai pra tudo. Tipo, é. Ela calcula, digamos assim, pelos canais, que é o RGB e o Alpha, que também tem. É. Então, já deram um tapa aí na frente com essa textura, mas no Farm 22 eu acho que eles vão aliviar principalmente, cara, a ideia nos mapas, pelo que eu percebo, não é tanto nas máquinas, é nos mapas deles, porque ele só tem mapa pequeno, Farm. Você não vê um mapa grande pro Farm Simulator no site original. Então eles vão focar em trazer um mapa legal. Vai ser três novos mapas, três mapas, dois atualizações e um novo, se não me engano, né? chegou. Oh, chegou. Que bom. Boa noite. Alex. Tá montado aí. É o meu sobrinho. Eu acho mais. Que já... Eu acho que já tá há um tempo mexendo nessa questão de textura, agora é um pouco de mapa, ambiente. Tenho minhas dúvidas do próximo Fire Simulator além do 22, mas acho que eles já devem estar fazendo algo além do 22 para adiantar. Ou preparar a base para o 24, né? 23, o que vir. Uhum. E não vai parar de fazer Fire Simulator para celular, gente. Não vai. Eu ouvi isso, eu fiquei tipo, não para, é um público, velho, é um público que eles têm. Vocês acham que eles vão querer perder público? Um exemplo básico para vocês, eles não abandonaram a geração antiga, velho, de consoles, tá aí, ó, ainda, tá aí. Verdade. Tá aí. Mas eles anunciaram que o Farm 22, ele não é para celular, até porque o celular não vai aguentar rodar. Pra quem joga com mod aí no celular, piazada, vocês estão loucos pra pegar fogo na mão de vocês. Vocês estão pedindo pra pegar fogo na mão de vocês. Não joguem com mod, porque depois que queimar o celular, depois que travar, crachar, vocês vão culpar lá quem? A Jades. Aí eles vão ver que é algo errado, vão cortar o farm. E pronto, acabou, resolveu o BO. Ou proibir até de colocar novos conteúdos. Fazer que nem era o 14. Qual a sua avaliação dos mods brasileiros, tanto no mod hub quanto fora dele, Fabiano? Dos mods brasileiros? A avaliação em si no geral? É, porque tipo assim, vou dar um exemplo básico pra você. Essa dúvida é do Rafael Toyellers. Ele pergunta por que antes de ir pro mod hub, eram feitos os mods, digamos assim... Porque nem o Luan falou, empurrados na barriga, né? Você ia lá, fazia sem pensar no que ia dar de erro, apenas por colocar um novo mod lá. Os mods lá fora, sendo assim, e do mod hub, porque no mod hub não tem nenhum um erro. Na verdade, é acontece de ter, mas não aparece. É, revisado. É. Mas no teu ponto de vista, qual que é a avaliação que você dá, principalmente mod hub, que hoje é o que tá só o mod hub que tá entrando, entendeu? Ó, atualmente, eu acho que a mod hub, ela veio pra ajudar muito. Porque, igual você disse, tem essa questão dos mods eles serem todos revisados, então você... Pode ser que... Antes, eu não sei se era chegado ao pau ou não, os mods com erro, né? Mas... No mod hub, não. Não? No mod hub não ia, mas lá fora. Só no Lost Hub. Não. Só no Lost Hub. Mas querendo ou não, essa revisão ela é muito boa, porque até vai rodar mais liso, né? Dependendo se tem qualquer linha ali que tá com algum erro, vai fazer o mod ou não funcionar, ou vai dar algum bug nele. Então essa revisão ela faz total diferença. Isso eu acho que é um ponto legal. Curti isso daí. Deixa uma mensagem fixada ali, ô Luiz. Acho que fixou na tela já da live. Deixa eu ver aqui. Boa tarde, pessoal. Sejam bem-vindos. Não, tá errado. Você consegue... Lê ela aí, qualquer coisa a gente... Vai ter novas culturas no Farm Simulator 22? A gente comentou isso já em uma outra live. Tá? Vai sim. Eles mas a gente responde aqui. A gente responde. Sim, vai ter. Não tem problema, não. Não tem problema, não. Mas já foi anunciado que vai ter uma nova cultura no Farm Simulator. Uma só, não, mas outras... A gente já citou até que teve imagens aí de pera. Amendoim pro Renan, ele adora amendoim, né, Renan?
Não, brincadeira. Pô, mas eu te falar, não, mas deixa eu te falar uma coisa. A cultura de amendoim lá fora cresceu, velho. Olha, Renan. Prepara, mano. Porque... se prepara. Não sei se é, tipo assim, se é possível ter no farm, porque, cara, um monte de máquina pra uma cultura só, que seria tipo batata, no meu ponto de vista. Mas lá fora conquistou, só que assim, eu percebi que teve um envolvimento grande da galera com a questão de mexer com aquela colheita de uva, não é uva, né? É oliveira, que é aquela do modo de... Tem uma máquina lá que colhe, tipo, acho que é... uva e oliveira. Azeitona. Eu acho que é. Acho que é. Acho que é. E, tipo assim, lá fora cresceu. Esse mesmo cara que fez esse mod é o mesmo cara que fez a última DLC da Giants, tá ligado? Que é a de batata, se não me engano, as máquinas da Grimmer. Então, pode ser que venha algo desse tipo. Também falaram que ia ter uma nova categoria. Provavelmente essa nova categoria é dessas máquinas aí. Mas, ao mesmo tempo, eu dou a teoria até hoje do avião. Quero avião no farm. Se eu for lá e falar pro time no grupo de embaixadores, eu falar, então vai jogar Flying Simulator, não vai jogar Farm Simulator, vai jogar Flying Simulator. Uhum. Enfim, vai vir sim, pesado. Já foi confirmado. Eu mandou você acordar antes, ô... Fabinho. Eu? Não, é que eu tinha perdido meu chinelo aqui debaixo da mesa, eu tava procurando ele. Aí dá vergonha de falar, fiquei quieto, mas eu já achei. Por isso que eu tava me mexendo aqui, o chinelo foi debaixo da tua mesa. Mas já achei. Tá. Não me fala, menino, já fiquei nervoso. Ó, o Rafael novamente falou, na verdade. Perguntou. O Farmcast tá influenciando para que novas pessoas aprendam a modelar? Eu acho que, na verdade, modelar não, né, cara? Eu acho que, na verdade, ele tá influenciando mais de tudo. É, uma informação geral, tipo, um canal tal, a tal empresa, o que a gente tá fazendo, por exemplo. Por relação a que eu falo? É, cara, porque tem vários pontos de vista do Farm Simulator. Eu citei dois, que é o de influenciadores, no caso do Fabiano, que ele é youtuber, e tem o dos modders. Cara, então são duas realidades diferentes. A ideia do podcast é fazer com que a comunidade ela vá atrás de se divertir, cara. Aquela live gostosa. É. Você tá ligado que é aquela live gostosa de você jogar assim, velho? Tu não querer parar de colher, jogar. Como que é o nome daquele mapa que o Juver fez? Não lembro, lá no Farm 2011. Era um dos maiores mapas que tinha no Brasil, digamos assim. Cara, é jogar, colher aí por anos, por dias que seja, se divertir. Tipo, cara, hoje eu falo, eu tinha treta com a Farm Centro Sul, hoje eu tô com a Farm Centro Sul e a gente joga, cara, de vez em quando junto. Mas é distrair, é isso que precisa. Não é que uma pessoa vai lá e jogue só porque o cara fez o mod. Não é, aproveitar, desfrutar do conteúdo. É de brincar, tipo assim, você ter materiais legais aí pra ver, por exemplo, o Farmcast, que traz informação, mas se você quer jogar aí, vamos dizer, você quer conhecer o Farm Simulator, uma série, tem o Fabiano, ele também tem os parceiros dele, o Lost também grava todo fim de semana live com a galera, né, de vez em quando aí. Oi. Aproveitando que você falou do parceiro, mano, eles estão mandando mensagem, posso mandar um abraço pra eles aí, mano? Um abração? Vamos, ó. Tem aqui o Renanzinho, tem o Stanley, tem o Arthurzinho também, ó. A coisa mais fofa. Até o Tio Grangeiro, né, Tio Grangeiro? Um abração pra vocês aí. O Grangeiro pediu pra me mandar. O Grangeiro pediu pra me mandar um salve pra ele. Salve, Grangeiro! Vou parar aqui o Farmcast e vou te mandar um salve, meu querido. Grangeiro. Isso, gente. Eu vi que vocês estão indo aí faz horas. Tá mandando privado mesmo ou no grupo? Não, tá me mandando no zap aqui, rapaz. Tá vibrando no meu telefone. Olha, ó. Viu? Mas é que nem eu falo, Fabiana. Tipo, um exemplo que eu vou te dar, cara. Se tiver um Farmcast que vocês queiram participar, você, o Renan, a outra galera aí também, cara, chama pra participar, velho. É a melhor coisa que tem pra vocês, tipo, interagir de outra maneira, mano. Entendeu? Eu até achei estranho, porque eu pensei que hoje o Stalin e o Renan, tipo, também ia vindo. Eu falei, uai. Eu achei muito estranho, tá ligado? Eu achei que ia ser, tipo, uma loucura, entendeu? Não, é aquela coisa. A gente consegue botar mais pessoas aqui. Acho que é até oito. Acho que é oito.
Entendeu? A gente pode chamar, é aquela coisa, Fabinho, igual a gente comentou em outras lives. O pessoal que espera a vez de falar, que a pessoa. Porque tem muito negro que entra no Discord para conversar durante as lives que te Mais atropela, educado, entendeu? sim, É, sai atropelando, enfim. É legal quando todo mundo se interage ali e fica um ciclo legal durante o Discord. Agora, quando você entra numa live, você vai fazer uma live, aí um cara entra pra falar contigo e começa a te atropelar no meio, você tá falando, o cara entra falando no meio, uma bagunça da porra. e não para. Deus me Eu acho livre, que velho. não tem problema nenhum. Até, tipo assim, eu não convidei porque, na verdade, eu não tenho nenhum contato. Não tinha nem até o contato, Fabiano. Sim. Quem passou foi o Grangeiro e o Lost, E entendeu? outra, o Luiz mandou pra mim por e-mail. Só que, mano, minha semana foi tão corrida que foi quando, Lógico, que eu falei com você. Foi no sexto ou no sábado recém que eu falei com você, Lógico? Foi no último Farmcast, aí no, na, O foi nesse. último. Foi. Foi uma loucura aquela semana. Eu não consegui nem responder o e-mail pro Luiz, mano. Aí o Juliano deu um jeito aí, né? Conversou e foi. Deu certo, né? Deu certo, Tipo, graças a a Deus. ideia é trazer a galera. Então, se quiser convidar eles, estão convidados. Isso é qualquer youtuber, menos um em exceção que a gente tem aí. Mas é qualquer youtuber pode participar, tá? Pra divertir, cara. Você tem a galera de vocês, você tem o jeito de conversar de vocês, de brincar, né? Então, Informação pode também, se quiser participar. trazer. Opa! É, mano, tipo, ah, eu ouvi falar que tal pessoal em tal canto morreu. Pode trazer, fala aí no Farmcast. É aquela Mas coisa, pode você que tem um trazer. contato maior com o Renan, o Style eu converso com ele direto. Mas você pode Sim. chamar. Chama lá o Renan, chama o Style, chama quem tu Oh, que quiser lá, show, a mano. gente vai trocar uma ideia aqui. A gente vai Que fazer dessa show. live a maior, como é que se É. diz? Bagunça Detalhe, possível. tá? Bagunça Detalhe. A organizada. É, Jaiens, bagunça assim, ó. organizada. Eu tenho Eita. como provar que a Jaiens assiste nossa live, filho. Eu tenho É? como provar, filho. Ó. Ô, Ô, louco! Jaiens, manda um boné pra eu tô pedindo faz tempo. Um boné, pô, só isso. Mas, enfim. Manda em alemão agora. Pô, pera aí, você até mandei Deixa eu falar em espanhol. falar. É. Mas pera, agora eu esqueci o que eu ia falar. Mas eu ia dizer, vocês falam aquelas histórias de chamar todo mundo. É que tipo, eu e o Renan, é tipo marido e mulher. Um não larga o outro, tá ligado? É um puxando o outro assim. Isso já é de anos, mano. E o Style, então, o cara não tem o que falar, mano. É um cara incrível, mano. É um cara muito gente É, o boa, velho. Stalin. É muito gente boa, mano. Na moral, Vamos Arthur fazer o também, ó. seguinte, cara. Vamos fazer o seguinte, eu sou seguinte, então, tímida. combinado. É. Como semana que vem a gente também já vai ter um vídeo legal pra gente trazer, convida ele. Participa da gente semana que vem, se tu quiser também. Oi, ó, Stanley. Tá com vocês agora aí, E ó. Renanzão. para só semana que vem, na outra, que vinha. Bora. O que tiver pra participar, nós participa, mano. Se tiver pra participar, nós É só participa. chegar. É só Tamo chegar. aí. Tamo aí. João Vitor Santos pergunta para mim mesmo. O que vai vir na atualização da STS? Nem a STS vai mais, porque eu não vou atualizar. Piazada, não vou atualizar a STS, é muito perda de tempo por uma coisa que já está lá dentro, entendeu? Eu mandei, eles retornaram que está com uma contagem de triângulos alta, então não compensa para mim, entendeu? Não para mim só, entendeu? Deixa eu só responder o Daniel. Daniel, é o seguinte, mano, a questão do canal GL, se vocês tiverem contato dele, tá? Olha lá, Luan, o J.A. Mude, o José lá, ajuda para comprar a camisa pro Tomar no Luan. cu, velho. Ô, Juliano, Juliano, mano, outro canal que eu acho muito massa do J.Amodinho, GL, dona meu, me 30 racha, reais. velho, é Obrigado, muito meu bom, garoto. velho, na moral, Achava velho. rico, Pois tá? é, Maior camisa pro Luan. é um cara que eu quero realmente ter um contato para ver se ele tem interesse de participar, Eu entendeu? tenho só no Discord o contato dele, se servir. É, não, Espera pode só ser. um pouquinho aí, pessoal. Já vem aqui. Beleza. Beleza. Outra coisa também, o Isaac Jogos, eu não consegui o contato com ele. Essa semana eu não falei com ele ainda, mas é um cara também que eu quero chamar para participar aqui. Então, assim, provavelmente nos próximos aí ele deve estar participando, que é um cara que sempre também é igual o Fabinho. Chamou, o cara tá pronto para qualquer obra, entendeu? Então, vamos que vamos. A gente tá aqui aberto a diálogo, né? Muita gente pode ser que não goste Ô, caramba! da gente. Desculpa, posso às vezes até que a galera fica aí perguntando, mas quem que é GL, que eu não lembro por É, assim. Jean alguma coisa. Ele tem um canal. Ele não é um canal muito grande. Ele tem acho que 60 mil inscritos por aí. Só que, cara, Tu ele só se caga faz de vídeo. rir, velho. É, ele só faz vídeo gravado porque a internet dele é ruim. Ele é da roça, tá ligado? A internet lá é bem ruim.
Aí os vídeos que ele grava e faz, cara, nossa, você racha rindo com ele, velho. Ele tem uma série que é muito famosa chamada Fazendo a Fazenda. Ele faz desde 2018, 2019, acho que é. Caraca! Faz tempo, velho. São 400 e poucos episódios, acho que já tem. Cara, só que você se racha rindo dele, velho. Peço desculpas pelo palavrão aí, galera, que eu quase me matei na cadeira aqui, mas tamo bem. Segue a live. Segue a vida. Tá, vamos ver aqui. A gente já respondeu essa. Ó, o Leonardo, ele parabenizou porque tá sendo muito top o podcast. Alguma novidade sobre a nova categoria de máquina que vai ter no Farm 22? A única novidade que eu tenho para passar para vocês é que a Jade já comunicou que nas próximas 2 semanas, por aí, já vai ter algum outro anúncio do Farm 22. Então, fica atento, não só na rede social deles, gente, mas na da Connect, que tudo que atualiza ali, na hora, cara, às vezes a gente tem até acesso antecipado às informações, já deixou programado. No mesmo momento que eles publicam, a gente publica em português para vocês, tá bom? E o Farminópolis? Farminópolis a gente já falou ali, pesada. O Farminópolis está revisando agora para ver se corrige os erros que foram gerados aí conforme alterava terreno, conforme colocava textura, tirava textura. Então, é esse o posicionamento do Farminópolis. Na sua opinião, eu acho que isso, não sei se foi, vai ser a mesma pergunta, porque eu não li, eu mesmo perguntei, mas o Rafael também perguntou, na sua opinião, qual vai ser o futuro da comunidade brasileira no FS? Tipo, acho que parece com aquela primeira pergunta, né? Parecida, porque querendo ou não, vai retratar basicamente do mesmo assunto, né? Eu não sei falar essa palavra de novo. Perspectiva, aí ó, foi. A perspectiva, né, de que, querendo ou não, o pessoal lá de fora agora tá começando a ter um pouco mais da visão aqui do Brasil. Pra eles agora, eles estão sabendo que não é só samba, cachaça, cachaça ainda era. Mas estão sabendo que não é só samba, essas coisas todas aí, futebol e bunda, tá ligado? E estão vendo agora também o nosso lado, que a agricultura aqui é muito forte, cara. É muito forte, né? O que move o nosso país aí. E eu tô feliz demais com isso, mano. Cada vez a gente tá tendo, como é que eu vou falar? Um espaço maior aí dentro da comunidade do Farm, né? Aparecendo. Pô, foi tu que testou a DLC Platinum Edition 17 antes do lançamento? Foi. No Platinum foi. Que da mãe, cara. Eu tava louco pra testar aquele negócio. Não tinha. A primeira coisa que nós fizemos foi plantar cana lá, mano. A Platinum. Foi massa. Como mesmo. Você, desculpa perguntar, só também teve o um acordo lá de sigilo, essas coisas? Sim, tem. Ah. A gente, eu acho que é capaz de ir o programa. Você é parceiro já antes também, né? Nossa, faz desde a época do Farming 15, eu acho. É de anos já, mano. Tempo, eu acho já. Que todos, né, mano? Agora, embaixador e eu, pelo menos, como embaixador, eu recebi 3 DLC. Sim. Só pra testar antecipadamente. Eu acho que o Farm 22 vai vir alguma coisa desse tipo aí também pra gente fazer o teste. É que assim, como parceiro, basicamente, sei lá, 2 semanas antes, qualquer DLC, tipo, todas que lançam, eles enviam pra gente testar, dar o feedback pra passar pra galera. É, mesma coisa agora, tá vindo o Farm 22 e tal, então, tipo assim, aquela notícia veio assim, sabe, uns dias antes, mas tem que ficar quietinho, não pode falar, tá ligado? Se tu falar, mãozinha ó, coçando. É, mãozinha coçando. A gente até tira a sala, e se você quer visitar a Suíça, é só falar alguma coisa, que lá, no termo lá, o processo é na Suíça, né, no Brasil não. Na Suíça, aí lá tu entra, mas tu não sai, entendeu? O negócio é louco. Tem cuidado. Mas eu acho que é capaz de pra gente vir aí algum material. O Lost também é parceiro, só que eu não sei como que... Cara, é muito confuso pra mim isso, esse negócio de parceiro e embaixador. Porque eu sei que embaixador é pra direcionar a comunidade, aí umas coisas. Sim. E parceiro é influencer, gravar o vídeo, jogando, essas coisas. Mas também vender o jogo, né, mano? No meu ponto de vista, eles colocaram... Foi o que eu entendi. Tipo assim, questão de embaixadores, é porque eles só anunciam ou em inglês... um em alemão, correto? Né? Eles trazem sempre nesses idiomas. E querendo ou não, ter um embaixador de cada país fica legal, porque o embaixador vai conseguir em primeira mão anunciar pro público daqui o que tá acontecendo, o que a Giants tá trazendo, tá ligado? Então achei isso bem interessante, muito bom isso daí.
É, eu acho que seja isso mesmo. O programa de parceiros, ele é mais para divulgar, digamos assim, o farm, o que que está vindo ali, né? A imagem. Porque, querendo ou não, os parceiros, até para entrar, tem que ter uma quantidade de inscritos muito grande. Sim, se eu não me engano, tem. É, aumentou. Eu tentei entrar como parceiro também, entendeu? Na Mas eu época, na acabei época sendo eles embaixador. pediram 20 mil pontos. No caso, no caso, eu tenho 20 mil inscritos no canal, é contado um ponto a cada inscrito. É. Eu sei que na Twitch, quem tem inscritos lá, por exemplo, seguidores lá, vale 2 pontos cada seguidor. Então, assim, a Twitch é bem maior a pontuação. Ele junta Instagram, junta Facebook, junta tudo, entendeu? Aí dá um blog só. Não, o blog, infelizmente, não, mas... Mas, assim, daí no programa de embaixador foi mais simples, porque saiu lá, né, o cadastro, o site que tinha que se cadastrar lá, eu fui lá, acessei, preenchi um formulário, veio 2 semanas depois aí, contrato, né, pedindo... Na verdade, não veio o contrato, eles vieram pedir pra mim se eu falava inglês e alemão... Não, eu falei, olha, Ô, falar Luiz, eu não falo, mas eu traduzo, né? Eu só tenho uma dúvida, mano, desculpa só te atrapalhar, só que assim, aquela vez eu vi, tipo, essa questão de parceiros que recebiam uma plaquinha, mano. Aí, tipo é assim, sério? O que aconteceu? Teve parceiros novos que ganharam, e tipo assim, eu fiquei pensando, nossa, velho, eu já tô aqui desde 2014, como é que eu nunca ganhei uma plaquinha da Giant? Eu fiquei mó triste. Como é que funciona esse daí, mano, você que é embaixador? Deixa eu te explicar, cara, sabe o que que os parceiros... Você já chegou a vender o farm alguma já, vez? Já. Já atingiu ainda na casa dos 50k? Acho que não. Só ó, que, ó, deixa eu só comentar um negócio aqui. Ah. Tem uma parte lá que você... Provavelmente você deve ter feito. Ah. Que eles pedem, te pergunta se você quer ter um, por exemplo, foi o meu caso lá, só que até hoje eu nunca recebi bosta nenhuma da gente pra testar. Tá até pedindo ajuda do Luiz aí pra conversar com o tal de Jake, que ele que representa a gente, que é os parceiros de mídia. E assim, lá tem uma parte que você coloca lá assim, é conteúdo exclusivo. Você só vai fazer Farm Simulator de jogo de agricultura. Você pode trazer qualquer outro Eu jogo, tenho esse mas negócio aí. Do jogo de agricultura, você tem um termo de responsabilidade de fazer só o conteúdo do Farm Simulator. Aí você tem um selo lá, acho que é Red, aí você recebe a placa. Eu teria que receber a placa do Mod Hub e essa placa de parceiro de mídia, que é o selo Red que eles falam. É de acordo com a pontuação. São 9 níveis, parece. Para um parceiro de mídia, são 9 níveis. Aí o último nível, acho que é platino, é gold, não sei o quê. O Red é o primeiro. Se você assinou o termo ali de exclusividade, você já recebe a placa. Só que, como eu comentei com o Luiz, que eu mandei a mensagem no grupo lá, o Luiz me pediu até para mandar a print de volta. Eles falaram que não vão mandar mais para o Brasil, porque eles se sentiram lesados pela alfândega, e não só pela alfândega, também pelo Correio do Brasil. Exato. Não então. Eu vou mandar para vocês, porque eu fui conversar com ele. Porque, cara, eu fiquei chateado. Pensa, eu sou modder, eu levei muito tempo para chegar a 1 milhão de downloads. Eu tô chegando a 1.200.000 downloads agora, e eu não recebi outra placa, a não ser essa daqui. Essa daqui de cima, ela é certificação. Ela é a placa que é o seu primeiro mod no Mod Hub, você recebe, console. Eles fazem o lote, pro console. Não, no Mod Hub. Eu vi que é pra console. Não, só sai pro console também. Ah, não, pior, não tá certo. Tem o símbolo do PlayStation 4 e Xbox lá. Mas, tipo assim, eles mandaram, então eu já tinha abrido ticket pra mim, porque que não tava vindo a minha de 1 milhão, cara? Aí eles falaram, aí o Lost pegou e também abriu, porque o Lost também tava esperando a dele, o Lost me mandou um mod pra lá, né? E responderam isso, aí eu fiquei revoltado, imagina. Foi como assim, não vamos receber, só nós aqui no Brasil não vai receber. Fui conversar, é sério, fui desse jeito conversar com ele. Rodou a baiana. E, cara, tem 2 motivos pra eles não mandar. O primeiro é básico, a gente mora no Brasil, infelizmente a gente mora no Brasil. Cara, eles têm um valor por placa, mano. Eu não sabia disso. Toda placa tem um valor. Essa daqui é R$ 500, essa placa.
convertido. É, louco. Aquela vez do YouTube, em cima da nota, eles botaram 20 dólares, mano. Alfândega, né, velho? Alfândega, bem-vindo à importação. Essa daqui é R$500. Não, não é o que eu pago, entendeu? Sim, o valor dela, de fabricação dela, é R$500. Eles têm que botar em cima da parada lá. Exato. Né? E aí tem a versão de bronze, que é a que eu vou receber, né? Que eu vou lá na Suíça buscar, parceiro. Vou receber aquela placa. Aquela lá é se não me engano, R$3.000. A de prata, ela já é mais cara, tipo uns R$7.000. E daí tem a de ouro, que é 25 milhões. Aquela lá é R$25.000, cara. A de 25 milhões, se eu não me engano, é um PC, né? Que eles te mandam. Então, não, deixa eu te explicar. O que acontece? Por isso que eu perguntei se você vendeu 50K, Fabiano. Pra você receber a placa, e teve um brinde dessa vez, os parceiros da Jares que venderam acima de 50K ganharam um PC do Farm Simulator. Só do Farm Simulator. RTX. É a coisa mais linda, cara. É a coisa mais linda. Eu acho que um PC daquele lá aqui no Brasil vale 50 conto. Chutando lá. Só o boné, mano, eu já tava feliz, né? eu tô tentando. Agora boné. Outra coisa, Luiz, que eu tava observando. Mas aí, só pra finalizar. Daí eles falaram que não vai parar de enviar. Mas o segundo motivo. Cara, a galera, quando a gente começou a ir pro Mod Hub, todo mundo ali do grupo, com exceção ao Juliano, que infelizmente acabou, né, sendo impactado por conta disso, eles enviaram 25 placas pro Brasil. Dessas aqui, ó, porque foram, nós temos 25, nós temos 16 equipes, mas são pessoas, várias pessoas ali dentro que mandaram mods separados. E ele falou que 50% das placas voltaram, porque não foi pago. O que acontece? O Correios do Brasil é um lixo aquela bosta. Porque eles não comunicam a Giants que tem uma taxa para pagar, e não comunica a gente também. Uhum. E a Giants, ela nunca precisou mandar código de rastreio pra ninguém, cara. Com a gente, ela ficou tipo, por que vocês estão pedindo código de rastreio, né? E o que aconteceu? A gente pediu os códigos de rastreio pra quem ela mandou, a gente foi lá e pagou. Deu R$160 pra tirar da alfândega. Só que daí, os outros, se não pagaram, voltou. E aí, eles tiveram que pagar a taxa de ir à alfândega e voltar. E teve, pelo que deu de se entender, teve corrupção em cima da parte do Correios. Pelo que a gente percebeu, opa, que eles comunicaram. Tem que contar as plaquinhas que então eles, José. Aí eles falaram assim, olha, cara, ele meio que foi desse tema assim, a gente não é viável pra gente mandar pra vocês por exportação. Só que no Farmcast passado, eles falaram que eles estão vendo uma distribuidora aqui no Brasil pra o Farm Simulator. Quem lembra eles aí, fabricar quem aqui. Quer ver. Isso. E eu já falei pra eles verem de fabricar camisetas, bonés, calça, casaco, o que for. E vendendo as placas aqui. Porque eu falei, vocês vão pagar 60, tipo, R$60, vai dar o quê? 20 euros. 20 euros pra fazer uma placa dessa aqui no Brasil, sei lá. E não vai pra exportar, cara. É muito... Aí eles estão estudando pra América do Sul em geral, velho. Fabricar no Brasil, mas para América do Sul em geral, entendeu? Então, por enquanto, tá pausado, não vai vir isso aqui. Não tem nenhuma notificação de quando vai voltar, tá? Outra coisa é sobre essa questão de venda do jogo pelos parceiros de mídia. O Fabinho deve saber, porque eles mudaram o sistema de parceiro de mídia, que você entra agora num painel lá e tem como você vender o jogo também pelo seu código. Uhum. Só que... Como se diz, o Luiz ainda parece que conseguiu vender um pra mim ali, que pareceu um ali que vendeu pra mim. Mas no Brasil, se você botar pela conversão do euro, que é 19 euros ali, se eu não me engano, o jogo sai por mais de 150, 160 reais. E muita gente não vai pagar isso aqui no Brasil, sendo que tem a Steam ali que vende o jogo quando tá em promoção a 30 e poucos reais, 35, 36. Então assim, com essa versão, eles trazendo pro Brasil uma empresa que vai distribuir o jogo, que vai vender o jogo no Brasil, provavelmente o código possa ser válido para essa empresa, a gente antes disponibilizar o código pra gente vender por essa empresa. Pode ser que seja mais fácil. Amazon é um exemplo também, entendeu? Amazon lá fora é um exemplo, ela revende. Mas o que eu fico pensando é, por exemplo, eu acho muito caro. Todos meus Farm Simulator, eles são da maneira digital pelo site oficial do Farm. E, cara, eu paguei R$170 na pré-venda do 17, mano.
É muito caro para um jogo. Se você for hoje numa loja americana, alguma coisa assim, você compra mais barato. O disco, você compra a capa com tudo, sai mais barato, entendeu? Mas eu acho que se eles vêm para o Brasil, não vai ter tanto essa diferença, entendeu? Porque de valores. Não acho que vai ter essa diferença. Porque, cara, já tem a Steam aí, tem a Epic Games aí, que fornece, acho que por R$ 99, Fire. E toda hora tem promoção. Então, eu acho meio complicado de baixar o valor por causa disso, hein? É, isso é a realidade. Como se diz, né? O Brasil sendo o Brasil. Brasil não é para amadores. É, Não. não é para É amadores, não. valor, né? Valor de imposto sobre o produto. Aqui paga, né? Pois é. Não, tu já viu essa de tu ganhar um brinde? É um brinde da empresa lá de fora e você ter que pagar para receber um brinde. Não. É Exato! uma piada, pô. Isso é uma piada. Eu penso assim, como que foi? Eu nunca recebi porque o meu canal no YouTube é 500 inscritos. Mas como que funciona essas aí do YouTube? Elas vêm assim, chega do nada, uau, eu tô feliz porque a minha chegou aqui, eu. Filha da A puta, só me entrega você. nossa, ela fica presa na alfândega, mas quem paga é o próprio Google, tá ligado? Eles vão lá, paga e demanda, libera e aí vem. O Mas próprio Google. como que isso me estressa? Como que Correios manda para alfândega, manda para o Google um É. comunicado? Porque eu fui lá no site do Correios, eles falaram: não, a própria empresa tem que estar estudando. Eu acho que eu mais ou menos tenho uma ideia, porque tipo, a Google ela tem uma sede no Brasil, já antes não tem, tá ligado? Então, É. tipo, eles têm uma como se comunicar e eles sabem como é que funciona o esquema brasileiro. Então, eles devem ter uma forma de facilitar essa questão de importação. Já Sim. antes elas começaram, conheceram nós no final do ano passado, praticamente. Foi. Mas Bem. sabe o porquê que eu vou te falar? Eu acho que a gente fica chateado, nem é tanto pela questão, ah, não vou receber um brinde. Eu fiquei 3 meses brigando por isso aqui, ó. 3 meses, cara. Porque eu mandei o mod pro Mod Hub, daí chegou a dos meninos e a minha não nem notificaram que eu ia receber, entendeu? Eu falei, pô, eu também coloquei. Tipo, fui eu que ajudei a colocar no Mod Hub, cara. Como assim? Né? Daí eles, não, beleza, manda até o endereço. Eu tive que chamar no Discord, o Leste Vigiano, sei lá como que é o nome. E daí ele falou, olha. Coloca, me manda teu endereço, me manda tal coisa, mandou. E eu falei, me manda o código de rastreio, porque aqui é normal. A gente não manda código de rastreio nunca. Como é que a pessoa, tipo, É aí isso falou, é mesmo. porque é uma surpresa. Eu falei, mas se vocês não mandaram o código de rastreio, eu não sei quanto eu tenho que pagar. Essa Aí, vai mas ser a não é surpresa. você que tem que pagar. É, aí eles falaram, mas não é você que tem que pagar. Eu falei, sim, mas eles não avisam vocês também que tem que pagar, entendeu? Aí, então não tem como a gente mandar. Eu falei, não, mas deixa eu pagar. Aí fala, então não é um brinde, isso aqui é só um valor que você tá comprando, digamos assim, porque é você que vai pagar, por exemplo. Só pra você ter Mas ideia, depois, um mês ele. depois, eles pagaram na minha conta do Mod Hub e colocaram lá no valor dos mods aí o valor. Só pra você ter ideia, eles falaram lá naquela mensagem que eu mandei no grupo lá pro Luiz, falando o seguinte: só os custos de alfândega e correio no Brasil ficou em torno de €50. Quer dizer, 300 e poucos reais só de custo de envio. Entendeu? Você De vai perder um envio. jogo só pra enviar uma placa. De envio, sem contar que retornou, Sim. entendeu? Então, cara, é Aí, complicado. então. E olha que o Fabinho, ele como é que se diz? Ele é parceiro de mídia deles há muito tempo, nunca recebeu. Quer dizer, se você aceitou os termos ali para fazer exclusividade no jogo de agricultura com Farm Simulator, igual o Fabinho mesmo, eu só vejo mais. O canal dele é focado em Farm Simulator. Então, já era para ele ter recebido há anos já essa placa, entendeu? Mas enfim, é complicado, cara. Eu esperava. Sabe como é que eu descobri que era pra me ter recebido a minha há tempos? Canal do Ginite em Portugal, ele mora na Suíça. Eu fui e perguntei pra ele, falei, cara, tu virou parceiro e a gente te mandou a placa sua. Ele falou, é, chegou faz poucos dias. Eu falei, credo, eu tenho um parceiro, vai fazer um ano e nunca chegou. Ele falou, é, pode correr atrás que já era pra ter te enviado. Aí na mensagem que eles me enviaram, eu já perguntei, falei, cara. Seguinte, eu quero saber sobre a minha placa, não só do Mod Hub, mas também de parceiro de mídia. Ele, olha, você também é parceiro de mídia? Eu falei, sim, eu sou parceiro de mídia, não recebi nenhum nem outro. Ele falou. Aí ele me mandou uma mensagem que eu mandei lá no grupo pro Luiz. Falei, ó, cara, infelizmente a gente mandou a placa de vocês aí, só que por causa de muito burocrático,
e vocês não recebem informação sobre o produto chegando no país de origem. Infelizmente voltou para a gente e a gente não vai mandar mais placa até o momento para o Brasil devido aos custos, né, cara, que fica muito alto. Então, assim, é muito complicado. E eu falei, eu queria poder brigar com ele, mas os caras estão certos, velho. Estão super certo. Na hora que eles falaram, eu falei, cara, eu entendo vocês e vou ser sincero pra vocês. O país realmente é bem complicado nessa questão de exportação. E ainda mais engraçado é o seguinte: eu mandei um texto gigante lá pra ele, mas simplesmente falando. Enfim, eu falei pra eles, falei, cara, infelizmente o país é dessa forma, né? A gente tá acostumado a, quando a gente importa alguma coisa, a gente pagar uma taxa de 60% sobre o produto. Aí eles. Ele falou, nossa senhora, é complicado. Eu falei, é, realmente é complicado. Eu esperava a placa de vocês. Como é um brinde, eu simplesmente achei que não cobraria nada. Mas aí eu vi os rapazes, os meninos ali falando no grupo. Falei, cara, paguei 100 conto. Ah, paguei 80, paguei 100 e pouco. Falei, rapaz do céu, por um brinde a gente tem que pagar uma taxa exorbitante dessa, velho. É complicado. Exato. É tudo que vem de fora, né, mano? Tudo que vem de fora, os caras metem a faca. É complicado, velho. É que é pelo tamanho também. Eu acho que também, tipo, com essa ideia de fazer uma distribuidora aqui no Brasil, essas coisas vão facilitar para a gente, entendeu? Por exemplo, eu tenho a impressão que a Elani, principalmente coordenadora da comunidade, ela vai estar muito presente nos eventos que vão ter. Vai ter eventos por aqui, isso a gente já tem certeza. De ela estar presente, cara, vai ser legal, porque daí vai ter brindes. Ó, cara, fico pelado de novo. Mas assim, vai ter, eu acho, que a oportunidade de vir facilidades, brinde. Cara, porque eu falo pra vocês, eu só me estressei com isso aqui. Eu não fiquei feliz por receber isso aqui. Eu só me estressei, cara. Eu lembro até hoje que eu. Teve um dia que eu falei, ah, mano, quer saber? Abandono, fica isso. Pode ficar lá, manda de volta, não quero mais. Foi 3 meses pedindo pra vir isso aqui, cara. E nem é de prata, né? É de. Então, o que é isso aqui? É ferro? Será? Nem sei. Aquele negócio ali dele. Não sei, velho. Não sei, pergunta. Manda aqui pra casa que eu já dou uma olhada. Ô, Fabi, a hora que tu conseguir aquela lá de diamante, tu corta no meio também, tá? Não, diamante tá longe. Tá longe. Mas daí vai ficar mais perto a hora que você cortar uma. Vai ter. Ó, Fabi, eu vou dar uma moral aqui pra um piado. Um tal de Wesley Paulena. Oh, eu vi isso aí. Salve, ah, Fabi, sou seu fã, por favor, me nota, dá um recado de coração aí pra ele. Quem é? Wesley Paulena. Ô, oh, Wesley, abração pra você, mano. É nóis, cara. Tamo pessoal, junto, obrigado por tudo aí. Desculpa cortar o Fabinho. Seguinte, pessoal, a gente não lê o chat, porque a gente tá trocando uma ideia. No final da live a gente vai trocar uma ideia com vocês, sobre perguntas ali, sobre vocês, um jogo de pergunta rápido, mas a gente vai comentar sobre vocês aqui, pode ficar tranquilo. Tá bom? Mas não é igual o Guri ali falou que a gente tá ocupado demais. Não estamos ocupados demais, Gabriel. É porque realmente a gente tá aqui fazendo um conteúdo e trocando uma ideia pra entreter vocês aí. Agora, não sei. Pra alguns pode ser que seja um pé no saco, que seja logo for. Infelizmente, não podemos agradar todo mundo. Infelizmente. Mano, tem um parceiro meu das antigas aí, eu vi na live. O Rato. Ô, Rato, como é que tá, mano? Tudo bom? Rato, velho. Rato, velho. Rapaz, eu fico tudo perdido, porque eu não conheço muito. Também não. CPF ON, chama o Adams Kong, não vou nem responder. Não precisa nem de resposta. Salve, Fabinho. Pessoal, salve. Eu sou sincero em falar pra vocês, assim como eu já falei pra ele, cara. Cada um tem opinião diferente. Não acho que vai ser legal a gente trazer um diálogo aqui nosso, deu e dele. Temos opiniões que não batem, maneiras que um divulga, mas ele até desenvolveu o conteúdo dele. Então, não tem muito o que eu fazer, né, cara? Mas, assim, para evitar que a gente tenha problemas, para evitar que a galera saia falando, ah, porque um embaixador tá brigando com o outro. Não é assim, cara. Ele faz o conteúdo dele no canal dele e a gente faz o nosso aqui. Ele também parte dele desenvolver podcasts que ele já está desenvolvendo, trazer publicações. Então, já vem dele também aí a vontade. Mas aqui, infelizmente, eu acho que para a gente evitar problemas não é muito interessante, tá bom? Deve virar caso de família, né? Não podcast. Exato, exato. Mas é que nem eu falo, tem gente que gosta do conteúdo dele, né? É, mano. Eu? Tipo, aquela vez... Faz o quê? Quantos meses atrás? Acho que uns 6 meses atrás, eu e o Renan tinha falado de um assunto que eu não vou mais tocar, você já sabe o que aconteceu lá.
Mas, igual eu disse, eu não tenho nada contra, desejo todo o sucesso do mundo. Treta, mano. Treta pra se resolver, pô. Eu não tenho mais rixa com ninguém, desejo a sorte do mundo pra todo mundo. E é isso que não é que voa, tá ligado? Cara, eu falo, ele tem o jeito dele ser youtuber, eu tenho o jeito de ser modder, de comunicar a equipe, entendeu? Gosta do canal dele, vai lá, se inscreve e assiste. Quem não gosta, não tem muito o que fazer também, né? É. Não tem muito o que fazer. Mas, pesada, sou sincero em falar isso de maneira aberta pra vocês, até porque eu falo com ele de vez em quando isso. Então, nossas ideias são diferentes, mas você tem sua comunidade e a minha, pronto, acabou. Tá, vou responder aqui. Será que na FS22 vai ter como a gente colher algodão na mão quando a gente e gente é pobre, será que vai ter quando a gente começar do zero o jogo sem maquinário pequeno? Cara, na verdade, eu acho que eles não vão colocar essa questão de colher algodão com a mão. Cana de açúcar não faz nenhum sentido, gente. Tem empresa licenciada aí, galera. Eu sei que é uma realidade. Eu sei que o Brasil tem esse trabalho escravo que às vezes tem, mas, mas tipo assim, tem máquinas, eles não vão utilizar dessas ferramentas. Quanto à ideia de começar sem máquina, começar do zero, isso já tem Farm 2017, 19, 20, o seu nível que você inicia lá. Você quer iniciar fácil, médio ou high, sei lá como fala. Então, tem todas as maneiras de começar ali, tá bom? Mas já me perguntaram da cana de açúcar também se ia ser possível isso. Não acho. Pelo menos no meu ponto de vista, não acho que eles vão fazer isso. Galera, se eles não colocam nem gado de corte pra você poder vender o teu gado pra matar o bicho, não colocam caça. Pondo a mostra a testa. Deixa eu atrapalhar, deixa eu desligar a luz e o pessoal tá falando que tá dando reflexo. Tá brilhando, velho. Falaram ali que você tá passando muita banha de porco no cabelo. O pessoal não perdoa, velho. Não, e o Luan também não vale nada, velho. Tá louco. Eu tinha que falar, eu não aguentei, velho. Eu dava pro Luan dar uma risada, ele dá uma risada de mim, eu dava uma risada dele, velho. Mostrando as entradas aqui, competindo. Desculpa, Luiz, foi mal, mano. Não, sem problema, já tinha até acabado. Será que o Farm 22 assistentes vão... Pera aí. Que os... No 22 assistentes, no caso, os pilotos automáticos, vão sair com o ensino fundamental completo? Você tá falando porque tá ruim o... Não, o piloto automático, o trator, Eles falaram que vão melhorar a inteligência artificial do jogo. Então, provavelmente, os funcionários vão sair com o ensino médio completo de lá, entendeu? É que, na verdade, vocês têm que entender que não tem escola lá. É só o sutião lá, velho. Mas uma coisa que eu percebi é que eu acho que pode ser que eles coloquem aquela função do... Tem um modo de GPS no farm que ele faz a bordadura do terreno. Eu acho que é capaz de fazer com que isso aconteça. Mas não sei, é bem, bem complicado a gente falar que vai ter ou não. Uhum. O Luan doou dois contos. Uhum. Dois contos, R$2. Quem aí que está... Ah, velho, tá muito pequena pra mim aqui. Eu tô longe do PC. Alguém que tiver com uma tela maior aí... O que você quer ler aí? Fala pro pai. É que eu tô tentando ler os comentários na testa do Fabinho, velho. Ah. Os decks que dá, tá dando. Eu me esqueci, gente. É. Meu Deus. É que tava com a testa baixa, não dava pra ler. Desculpa. Foi sem querer. Tá muito brilhante, tá brilhando agora, demais. Agora, conta uma coisa aí pra mim, cara. Essa tua parceria com a New Holland, eu vi que você teve um... Recebeu uns negócios aí da New Holland? Como foi? Bonezão. Ah, deixa eu lá buscar a cartinha. Só peraí que eu sou de cueca. Deixa eu baixar aqui minha. Eu tô de calça, trolei. Eu vou lá pegar a cartinha. Peraí. Vamos buscar. Eu vi no vídeo dele. Será que tá frio por lá, cara? Olha, a gente aqui suando. Capivara, quem aí que é o Inkside 3D que Inkside faz 3D. O Douglas? Mas Douglas Vou usar o fone. Deixa eu usar o fone. Deixa eu sentar aqui, ó. Tá frio por aí, homem? Tá frio, homem. Que tá frio. Aí eles mandaram essa cartinha aqui, ó. Ixi, tá ao contrário, no webcam. Pera lá, eu vou ter que ler. Não, tá certo. Tá certo? É só no Discord que fica trocado. Ah, no. É que vai desfocar, que a minha webcam tá pra desfocar o fundo, mano.
Mas eu falei só oi, Fabinho. Motinha 8RX, donatei R$5. Vou ler obrigado, com as palavras de Mass Effect. Vocês querem que eu leia? Eu leio. Quero saber se no FS21 vai ter um sistema tipo Supply para nós colher com várias maquinarias ao mesmo aqui tipo na New pra Holland, quem joga estamos sozinho. Sempre trabalhando ao lado dos nossos parceiros do campo. No atual contexto de distanciamento, o modo virtual ganhou ainda mais força e importância nas nossas relações. Admiramos o seu trabalho e o engajamento conquistado no mundo dos gamers e acreditamos que jogos como Farm Simulator transmitem uma visão positiva sobre a agricultura para as novas gerações que vão assumir o campo. Engasguei um pouco, diplomado. Esperamos que goste dos produtos que enviamos para você, que foi esse bonezinho aqui, ó, chavoso. Show, show, show. E uma camisa que tá... Aquela lá, achei top, hein? Aquela camisa é bonitinha, mano. E escolhemos com muito carinho para você usar no dia a dia nas suas gameplays. Eu tô usando tanto que eu até nem uso uma outra boné para gravar, né? Vocês viram todos os vídeos do canal da New Holland, né? Conte com a gente. Boné. Não, a boné não funciona. Aí eles falaram assim, conte com a gente. Um grande abraço, equipe New Holland Agriculture. Aí tá escrito aqui, aí tem a logo deles aqui embaixo. Aqui tem uns pontinhos, não sei se isso aqui é Libra, o que é esse aqui? É Braille. É o texto em Braille. Aí tá aqui, ó. Não, mas não dá, cara, pra enxergar, porque minha webcam, ela tá desfocando, galera. Desculpa, aqui eu tô... Não, o que acontece? Mano. A minha webcam, ela foca aqui na frente e desfoca atrás. Aí não consigo... Ó, mas tá aqui. Não, não foca em falsidade. Mas assim, cara, esse daí que você recebeu, você tem alguma parceria com eles? Tipo, você trampa pra algum tipo de serviço deles aí? Tipo assim, quando tem eventos, a gente sempre vai nos stands, tem com a Stara, tem com a Massey, tem com a galera da Valtra, agora a New Holland. Então, tipo, antes de ter essa pandemia, esse negócio era muito legal, vai fazer evento com os inscritos, tinha aquela salinha do Farm Simulator, tá ligado? Visita, tipo, questão de fábrica, mostrar como é fabricar tal trator, colheitadeira, isso é muito legal, mano. É muito show. Depois eu vou falar com você de uma outra proposta, um negócio que tem aí na frente pra você, que já falaram até teu nome, tá? Ah, eu também vou me gravar também, vou ler a minha que eu recebi, peraí. Bora, bora. Tá, vou ler o quê agora? Enquanto eu não tenho nada pra ler. Eu vou buscar meus presentes da Márcia, já vem, vou buscar minhas máquinas. Enquanto o pessoal vai buscar as cartinhas deles, eu vou falar o seguinte. Boa noite, pessoal. Quero saber se no FS22 vai ter o um sistema de tipo Cursi Play para nós colher aqui, pera aí. Com várias maquinárias ao mesmo tempo, tipo quem joga sozinho. Cara, provavelmente não, tá? Nessa versão do jogo não virá esse sistema aí, tá? Tá na hora de colher soja, moçada. Vai colher soja. Deixa eu... Primeiro nós temos que arrumar o motor aqui que estragou. Vai ter que erguer. Beleza. Aqui. É uma 32 isso aí? Essa aqui é uma 7245. Nunca ouvi falar na minha vida. 7245 ativa da Massey Ferguson. É nova esse modelo? Antigo, né? Não, acho que já veinha. Ó. Aí aquela. Eu entendo tanto de fazenda quanto de motor de avião, velho. Essa daqui. Aí de trator. Deixa eu só botar ela aqui no ladinho aqui. Aí de trator, esse aqui eu ganhei de uma moça lá da Massey Ferguson. Eu não sabia o nome dela, mas eu chamava ela de Moça Loira. Moça ela loira. Me deu esse aqui, ó. 8737, ó. Top. Bonitão, hein? Eu lembrei. Foi a Ludmilla que me deu esse aqui. Um abração pra Ludmilla da Massey Ferguson. Obrigado, Ludmilla. Olha, eu recebi também da. Jack. Macaco. Hã? Eu tenho essa cartinha também. Aí... Você recebeu, acho que até o Lost recebeu. Ô Luiz, tá pensando o quê, velho? Nem sentou, meu. Outra coisa que eu ganhei também no mesmo dia dessas máquinas foi uma jaqueta da Massey. A Stara mandou um boné também, camisa e jaqueta também. Obrigado, galera da Stara. Tamo junto. Ó, eu vou falar aqui, mas essa frase vocês vão saber que é a mesma que o Juliano recebeu, que o Luan Tavares recebeu, todo mundo recebeu. É a mesma frase para todo mundo. Olá, Luiz Eduardo. Nesse ano desafio... Isso aqui é quando lançou a... Não sei se você acompanhou os lançamentos da Jaque. Tá ligado. Foi quando lançou. Olá, Luiz Eduardo. Neste ano desafiador, o que deixou tantas marcas, todos nós precisamos... O que deixou em tantas marcas, todos nós precisamos... Nos reinventaram e procuraram um novo jeito de fazer as coisas. Buscamos mais nas nossas raízes a nossa essência. Pior que realmente eles
Mantém raiz em tudo aqui, cara. Tem tudo que é coisa que é envolvida aqui, eles falam de raiz. E referências para seguir adiante e desenhar o futuro em uma busca dos nossos frutos que virão. E para você que esteve com a gente neste ano, porque a gente já estava num projeto, né, com eles, mesmo à distância que mostrou a força e capacidade, muita inovação para a nossa agricultura, queremos compartilhar a alegria pelos frutos colhidos e o desejo de escrever novos campos. Novos tempos. Opa, tô com a palavra hoje. Muito obrigado pela sua presença e perseverança. Vamos juntos colher bons frutos em 2021. A gente recebeu isso aqui em 2020. Aí veio uma agenda. Que, cara, eu vou te falar, pra mim é uma coisa que me ajuda, mano. Ajuda, tipo, mano. Tipo assim, porque eu mexo com a anotação e tudo, né? Sim. Aí na agenda, ó, já vem o lançamento deles. Uhum. Aqui já vem o Arbus 4000 Javi, a Rover, a Hunter. A Planter 500, e aqui tem também a... Esqueci o nome dessa. Ô Luiz, oi. Eu lembrei de outra coisa agora. Antes a gente comentou aquela questão da Platinum Farm 17. Eu não sei se você sabia, mas o Farm 17, quem tava sendo a publisher aqui no Brasil era a Sony Music Games na época. A própria Sony da questão do PlayStation e tal. E aquela vez, quando lançou, eu tenho, acho que ainda agenda ali atrás, eles, tipo, pediram pra fazer o lançamento, só que eles queriam que fazia em console. Eu falei, mano, eu não tenho dinheiro pra comprar um console, como é que eu vou gravar isso em console, velho? Aí, mano, eu fiquei tipo, meu, lascou, tá ligado? Farm ia lançar, a Giants queria que a gente lançasse por PC, mas a publisher queria que nós lançássemos por console. E eu falei, meu Deus do céu, o que que nós vamos fazer? Aí tá, eu tava lá aquela época lá, eu tinha fechado a parceria, acho que com a Cover Media, aquelas que tem placa de captura. Nisso, o pessoal da Sony, do PlayStation, pega e fala, ô, Crazy, tu tem placa de captura? Eu falei, ah, tem a placa de captura, mano. Aí tá, passou uma semana, passou duas, tava chegando o lançamento do Farm. Do nada, vem os correios ali em casa. Eu falei, não pedi nada, cara, que desgrama que tá vindo, deve ter errado o endereço, né? Do nada o cara, vou lá assinar, tipo, eu assinei o bagulho sem saber o que que era, eu vi que tava lá. Bomba! Rio de Janeiro, não sei o que, eu falei, deve ter mandado droga, alguma coisa, não sei o que que mandaram. Obrigado, meu garoto. Mano, do nada os caras da Sony me vêm com PlayStation 4 pra nós fazer um lançamento, eu falei, meu Deus do céu, velho, eu chorei tanto aquele dia, velho, foi... Mano, foi épico! Foi épico, mano. O cara nem tava esperando, velho. Não dá. Oh, as empresas podem aprender a fazer isso com a gente também, ó. Quem quiser, eu mando endereço. E cara, foi muito gratificante, porque a gente viu que o tanto que eles apoiam a gente nesse lado, tá ligado? Porque se eu for ver aquela época no meu canal, mano, eu tava num quarto de madeira que não tinha piso, mas tipo, mal tinha dinheiro pra pagar a internet, tá ligado? Então, esse apoio que essas empresas deram pra gente... Foi muito emocionante, muito gratificante. A gente deve tudo isso a elas também. Todas que já passaram, tanto também por vocês, sabe? Pela comunidade aqui do Farm, que apoia o Farm Simulator em si. Cara, isso é muito gratificante. Agradecer a todas essas empresas que, de um jeito ou de outro, estão fazendo a comunidade ser o que ela é hoje, entendeu? Tipo, tanto questão de máquina, de enfim, da agricultura em si, que tá cada vez crescendo mais e ela não pode parar, porque ela é o que move tudo hoje em dia, tá ligado? Sim. Então é muito louco. Cara, isso realmente é uma ajuda muito grande, né, mano? Porque as empresas, eu falo por ponto de vista meu, cara. Eu, antigamente, Fabião, era eu que os meninos, o Juliano aí tá de prova, o Luan tava de prova, cara. Antigamente era eu que chamava a Jacto, era eu que chamava uma GTS, uma coisa assim da vida, pra conversar, né, sobre... Não eu colocar no farm, tá ligado? Mas eles licenciar, tá ligado? Algumas empresas aí não tiveram interesse. E, cara, do nada, depois que a gente começou a ter esse projeto com a Jaco, ela deu um empurrão muito bom pra gente. Isso é muito bom. Isso é muito bom. Cara, a gente, do nada, começou... o projeto da Case, que a gente tem hoje, foi o Rodrigo Alante, que mandou. Ele era lá da Bolívia, se eu não me engano. Da Case, cara. A Case me mandou mensagem, do nada, no meu WhatsApp, mandou mensagem. E, cara, a gente sabe que tem a concorrência, tem tudo isso, mas não é esse o foco aqui. Mas é pela como elas notam o trabalho da gente.
Independente se você é uma pessoa, se você é uma empresa, se você... Que nem eu falo, eu, cara, fui montar agora um lugar pra mim trabalhar, que é esse cantinho que eu tô aqui. Uhum. Antes eu trabalhava atrás da minha cama, pode-se dizer, entendeu? Uhum. E depois a gente já teve Jandir. A Jandir também tá num projeto com a gente, mais futuro aí, bem mais pra frente. Acho que até pro próximo ano, não pro atual. E, cara, do nada, assim, essas empresas, elas possibilitaram o crescimento pessoal da gente com uma coisa simples, essa daqui, mesmo sendo um caderno, mesmo sendo uma caneta, mostra um reconhecimento. A gente sabe que é um brinde, é uma coisa assim, mas mostra um reconhecimento. A pessoa teve, pelo menos, o interesse em ir ali e pedir onde se morar para te encaminhar uma coisa, entendeu? A MP Agro é a mesma coisa, a gente também licenciou a MP Agro, ela está em andamento também, já tem um equipamento disponível, mas daqui uns dias. Recebemos boné, tá aqui uma coisa que eu uso toda hora. Canetinha? Mas essa caneta aqui era diferenciada. Ela é pra mexer no celular e pra escrever. Ela é os dois em um, filho. Tá achando que... É tirado. É. Mas, cara, eu acho muito bacana esse incentivo. É que nem eu falo, a gente agora que tá montando a nossa empresa, criamos, né, toda a questão de burocrática do Brasil aí. E surgiu uma proposta atualmente pra gente, cara. E justamente da Jacto. Que não é mexer tanto com farm, mas sim trabalhar como uma empresa terceirizada. Isso é o futuro, né? Não é pra agora. Pra desenvolver, refazer as máquinas deles pra software de celular, pra software, essas coisas. Então é bacana a ideia, entendeu, mano? Sim. Mas isso aí, nem estão estudando ainda, mas nem é para agora, não só a Jaco, a gente tem outras empresas, mas é uma força muito boa que elas dão, entendeu? Uhum. Então, querendo ou não, a gente vai crescendo. A gente começou com uma pessoa seguindo a página, de repente a gente está com 9.047 hoje. E tá aí, está crescendo. Mas eu acho que o mais interessante, tipo, em questão de números, o que eu acho mais legal é a interação com a galera, tá ligado? Sabe, uhum. A gente poder ver também o lado do público que acompanha tanto, porque tem, ao menos eu vou dar um exemplo lá no canal. Tem muitas pessoas que acompanham as gameplays por não conseguir ter nenhuma plataforma que ela possa jogar. Então, sabe, a gente tem aquele vínculo, a gente consegue conversar, a gente consegue ver as opiniões do que o pessoal também quer ver dentro do Farm Simulator, o que eles não gostaram, o que eles gostaram. Querendo ou não, acaba sendo muito legal essa interação que tem com o pessoal. E... acaba virando um vínculo que, mano, é tipo uma família, tá ligado? É uma união muito louca. Sim. Tanto o pessoal que acompanha os grupos de mods, YouTube, enfim, outras redes sociais, pessoal da roxinha, de tudo que pessoal que cria conteúdo em si, eu acho muito legal esse lado da gente, desse vínculo que a gente cria com a outra pessoa, porque, ó, vamos dar um exemplo, a gente tá agora aqui fazendo esse podcast, cara, a gente tá olhando aqui pra tela, tá ligado? Mas agora pensa, quantas pessoas que estão assistindo a gente lá, ou da sala, ou do sofá, ou dentro do banheiro, eu sei que você tá assistindo no banheiro, seu safadinho, né? Enquanto tá soltando aquele barrinho. Mas enfim, isso é muito gratificante, é muito bacana, sim. Né? Sim. Muito show. Eu, particularmente, acho que é um trabalho top que a comunidade brasileira tá desenvolvendo, que as empresas estão observando, né, também. Leva tempo, a gente sabe que leva tempo pra isso, mas tá sendo... Eu até parabenizo sempre os meninos, principalmente, que eu falo, eu convivo com eles, então eu sei a realidade que eles fazem. Cara, eles se esforçam, às vezes eu falo assim, Hugo, tem que modelar tal coisa. O Hugo, em 2 dias, acabou o negócio, ele já tá iniciando outro. O pessoal, ele sabe como que é o Hugo. O Hugo é o José, filho do JA. Né? Ô, Luiz... Não, O JA, por exemplo, o JA, ele começou, acho que há 2 semanas atrás, um trator. Ontem ele mandou pro Mod Hub, ele já acabou fazendo uma grade ontem também, já tá no jogo. Não sei o que ele vai fazer amanhã. Eu quero contar essa agora pro Juliano, trocando um pouco de assunto, Juliano. Uhum. Assim, mano, essa questão que eu falei do pessoal assistindo o banheiro, eu quero contar um caso pra você agora, que ele tá vendo a live e vai ficar louco aí comigo, né? Mano, você tá ligado que hoje em dia existem os fones... Eu chamo de fone de rico, mas é os fones wireless, né? Uhum. Esses fones wireless. Cara, né? Tem um amigo chamado Stanley, vulgo Star Games. Que esses tempos, né? Eu tava conversando, ele falou assim, ô, Fabinho,
Já volto aí, vou cagar, pra não falar besteira. Desculpa a palavra, mas é realidade, tem que falar a verdade aqui, né? Eu falei, vou lá cagar, logo nós grava o próximo vídeo, ah, tá bom? Aí tá, daí tava aí o Renan conversando, né? Ô Renan, vamos fazer isso, isso, isso hoje. Aí do nada eu instalei, vamos fazer isso. Eu falei, ué, mas você não tá cagando? Né, nós pensamos assim, você não tá cagando, Stan? Mano, o bicho tinha fone sem fio, ele tava cagando e falando com nós, velho. Pra você ver. O style, malandro. É louco, velho. Ó, tem um comentário, bem assim, e até agradecer pelo apoio dos cinco reais aí, do Motinha 8, é 8BRX ou 8RX ou BRX? 8RX. Boa noite. Quero saber se o Farm 21, retificando o Farm 22, vai ter um sistema tipo Curse Play para nós colhermos quem, com várias maquinárias e ao mesmo tempo que joga sozinho. Ele fala na ideia da... Cara, o Curse Play é um negócio complexo. Do meu ponto de vista, é um negócio complexo de se mexer. Então, eu acho que pode ser que tenha, mas não seja tão fácil. Por exemplo, pode acontecer alguma coisa tipo, ah, você está do lado da colhedora de cana e ela descarregando de alguma maneira o piloto seguindo, entendeu? Mas acho difícil o Curse Play estar no Farm por enquanto. É muito complexo, o Farm ele tem que definir entre simulação ou arcade. É. Então, é complicado. Luiz. Tem outra pergunta ali, Luiz, que eu fixei ali, que é a sétima ou oitava vez que coloca. Tá fixado aí em cima da cabeça do Luan, em cima da sua cabeça, certinho na tela. Ah, tá. Vocês vão desculpar que eu não tava vendo aqui no, na tela. Show. Qual a sua opinião dos brasileiros que fazem mod gringo, sendo que gringo não faz nenhum mod BR? É porque os gringos apoiam a gente, né, parceiro? É que nem eu falei hoje. Hoje a gente só tem apoio de gringo e, cara, não é viável pra gente nós permanecer fazendo coisa BR se tem um gringo apoiando. É, monetariamente falando, a gente faz mod BR hoje por gostar de fazer. Aí se eu fizer um implemento brasileiro aqui, ele vai dar 30 mil downloads, e se eu fizer um implemento menor, americano, ele vai dar 2 mil, 3 mil downloads a cada hora, entendeu, cara? Vai dar, tipo, 50, 100 mil downloads. E não, é só, não é só download também, porque, tipo, quantos casos, quantos casos a gente já teve de, tipo, postar o mod sendo iniciado, um mod gringo, a comunidade gringa já vinha mandando foto pra ajudar o cara a modelar e falando que se precisasse ele mandava mais coisa. Enquanto você manda um mod BR ali, só iniciando, tá sem vídeo aí. É, eu fiz besteira aqui, mas já... Mano, infelizmente, isso é a realidade, cara, da comunidade brasileira. A comunidade brasileira, eu hoje posso dizer que eu tenho 11 apoios. Eu não tenho um apoio brasileiro. Uhum. É todo mundo, ou é a da Geórgia, ou da Austrália, ou dos Estados Unidos, enfim. Cara, eu não tenho... Eu tenho até argentino, na verdade, apoiando, pra você ter uma ideia. Pra você ter uma ideia... O brasileiro, ele prefere que... Tipo, ele prefere nos comentários, em vez de tentar ajudar mandando alguma foto de algum implemento que ele tenha, ele prefere só ficar cobrando e reclamando, só. Ele não faz... Tipo assim, são poucos os que, tipo, tentam te ajudar, tá ligado? Uhum. E tipo assim, cara, eu não falo tanto por questão de ajudar só, que nem o Lua falou, monetariamente. Cara, material, mano. A gente tem acesso hoje a um modelo da Case, velho, de patente dos caras. E mesmo assim, a gente precisa de fotos, a gente precisa de ajuda. Cara, os gringos não. Você fala assim, ah, eu vou pensar em John Deere. Já vem uma lista de todos os John Deere. E daí lá tem uma votação. É, lá tem a votação de todos os John Deere que são de preferência, por exemplo. E yes, do nada, eu vou fazer esse aqui, cara, eles enche o chat da página com foto, mano. Você não precisa sair pelo Google caçando. É um exemplo, é muito básico. Mas, falando monetariamente, cara, simplesmente porque não tem apoio BR, velho. Patreon não é proibido, o Shaq já confirmou isso, é proibido acesso antecipado, é por isso que nosso grupo hoje não faz mais acesso antecipado. E, detalhe, os que estavam antes não podem entrar no Mod Hub. Os que estavam acesso antecipado. É por isso que vocês não vão ver um pack Farm Central Sul lá dentro da Mod Hub. Entendeu? Vai ter que remodelar o equipamento. Então, galera, querem mods BR? E é uma desfundabilidade, cara. Se continuar desse jeito, eu não vou fazer mais coisa brasileira. Eu sou sincero. Eu preciso me manter. Eu preciso pagar minhas contas. Não é? É verdade. Então, apoiem os modders brasileiros. Porque eu tô, infelizmente, eu acabo lendo de vez em quando. A galera fala assim... Mas
você faz mod pra um jogo. É um jogo, você não tem que ganhar dinheiro em cima disso. Cara, você vai me desculpar, mas o youtuber que tá gravando, ele também depende disso. Ele não faz só porque ele se diverte. Depois de um tempo, ele tem que depender disso. Imagina eu como embaixador, por exemplo. É porque como tudo que você começa a fazer começa a te envolver muito. Você não consegue, exato, tipo assim, ah, eu vou modelar aqui só 2 horas por dia. Você não sai nada. Exato. O Luan mesmo sabe. Essa semana eu falei, Luan, tira a foto lá do fórum do Lost pra eu conseguir mexer aqui no trabalho pra não dar B.O., cara. Foi simples, porque eu não tenho como manter, entendeu? Sim, comece a apoiar os modders, os youtubers. O que vocês fazem aqui de apoiar com 5, 2, 10 reais nos youtubers, façam isso com modders também. Tem uma plataforma de apoia-se, PayPal, tem Patreon pra quem quiser. Tá aí, galera. Um belo exemplo é o meu mapa ali, que tá há 7 mil anos sendo desenvolvido ali, porque eu só mexo quando eu chego do serviço, cansado, desanimado, daí começo a mexer um pouquinho, já dá vontade de fazer qualquer outra coisa, porque é o único tempo que eu tenho, e final de semana eu tô com a minha namorada. Então, cara, tempo mínimo pra poder desenvolver um mapa, tá ligado? É, lógico, igual... é um mapa complexo pra fazer. É, o Lost também tá aí na mesma empreitada, ele tá sei lá quantos meses já mexendo no Bakuri pra mandar pro console. E ele falou que ia mandar mês passado. Eu acho que o Fabinho até pode estar meio perdido do que a gente está falando. Tá falando. É que assim, Fabinho, não tem quando a galera ajuda vocês aí no chat com um valor e tal? É tipo um apoio, é uma maneira de apoio. Quando eles, tipo, ajudam vocês lá no canal também, na ferramenta... Como que é o nome daquilo? Seja membro. É a mesma coisa. Só que, infelizmente, a comunidade brasileira, ela não mudou o pensamento dela. Ela acha que você tem que fazer o mod porque você gosta. De graça. De graça. E não é assim, cara. Infelizmente, fazer mod leva tempo. Eu tô aqui aberto com o pulverizador da Case, que vai fazer 3 meses que eu tô com ele. Eu só tô fazendo esse pulverizador da Case porque eu tenho um benefício da própria Case. E outra, só aproveitando o gancho, que nem pega o exemplo do José Américo. O José Américo, tipo, largou qualquer serviço pra focar 100% nos mods. Então, tipo assim, ele consegue fazer mais mods que a gente. Só que também ele depende só dos mods. Se vocês não ajudam, ele vai ter que partir para outro canto. E ele ou ele tá pode fazer mod, ou ele faz mod gringo. Não tem. Vocês estão vendo de exemplo a Farm Centro Sul. A Farm Centro Sul não tem apoio, ela tá partindo pro lado gringo. A JMod tá partindo pro lado gringo. Eu tô falando para vocês, galera. Eu fiz Absoluta, fiz STS, essas coisas. Mas se eu não tiver Exato, porque eu queria. Porque era quando eu tinha tempo livre. Hoje eu não tenho tempo livre. Hoje eu entro no serviço 7, 12 da manhã, eu saio 7 da tarde. E chego em casa, tenho meu namorado pra ver, eu tenho meus gatos pra cuidar, eu tenho que fazer caminhada também, às vezes, de vez em quando. Vocês acham que é fácil? Não é. Eu, uma época, tinha parado. E, então, é necessário vocês darem esse apoio. E se não apoiar, simplesmente eu vou começar a fazer mod gringo também. E pronto, acabou. Porque, detalhe, outra coisa... Cara, você faz um mod BR, o teu mod pode estar quase 100%. Vai vir youtubers te criticar porque teu mod tá com uma sombra no cantinho lá do mod que tá atrapalhando toda a jogabilidade de todo o Farm Simulator, que o Mod Hub tem que tirar ele do Mod Hub. Acontece. Já vi isso acontecer. Já vi youtubers influenciarem a remover mods que são bons e não ajudarem depois. Uhum. Mas isso já foi um problema resolvido. Não falo que é brasileiro não, tá? Não é brasileiro só. Lá fora também tem. É um exemplo que eu dou pra vocês. Então, cara, eu vejo o Gohan aí, o Gohan, o Kurt. Cara, esses caras, eles gravam. Independente de como esteja o seu equipamento, eles gravam porque é algo legal que tá vindo ali. Então, apoia, galera. Apoia de qualquer maneira. Ajuda, apoia. É necessário. Você quer ajudar o modder quando você vê algum defeito? Não sai criticando, fazendo vídeo, falando um monte de coisa ali, incentivando o povo a não baixar. Vai, entra na página do cara e tenta ajudar o cara, velho. Simples, não é difícil. Ó, o José falando ali é a mesma coisa que a gente fala, cara. Ó, eu comecei a fazer mandar modelo que saiu esse ano, vai o pessoal trazer PDF do modelo pra mim. Tipo assim, ele quer dizer que tá trazendo material pra ele. O Bruno Benetão. Benetão é um exemplo, cara. Benetão tá aí, cara. Tá, o cara mandou uma F1000 pro Mod Hub. Teve ajuda. É, remover. A pessoa que denunciou, ela mesma se prestou a serviço de ali ajudar, entendeu?
Ela mesmo foi lá e falou assim, olha, eu te ajudo a texturizar ela o que for necessário. É um exemplo do que aconteceu. Só que a gente vê a galera caindo em cima pau à toa, né? Mas vamos ver o comentário dele aqui, o que ele falou. Fabinho manda o porco. Como assim, gente? Manda o porco. Oxi. Ó, pesado. É um exemplo que é o mesmo que eu quis dizer, só que ele resumiu. O Brasil hoje em dia tem a mente mais fechada possível. Se isso não mudar, não adianta ficar tentando algo. É exato. Vai acabar que Farm Simulator para consoles aí, que é um esforço grande para pelos modback. Brasileiro, cara, vai cair fora. Ninguém vai querer continuar. Ninguém fica fazendo serviço de graça, né? Não deixa de ser um serviço. Tudo isso na vida tem um preço. Exato. Tudo depende de quanto você quer comer alguém. A cara do Fabinho. Fabinho chega e regalou o olho. Eita! Tal do sistema troca-troca, ao vivo. É. Foi a F-150, Luiz. É, 250, 150, mas não foi só elas, cara. Eu falo pra você, mano. Eu já vi denúncia de todos os teus mods por frescura, sabe? Uhum. Lá dentro. Por birra. E o engraçado. É, por birra. É, sei lá, não vou comentar nada, porque vai que. O canal é teu, se quiser ter um passo, sinta-se à vontade. Respondemos a pergunta do moço ali. A tendência é, enquanto o Brasil não mudar essa ideia, cara, vai todo mundo vazar fazer mod green. Uhum. Vou fazer um trator BR, mas é porque gosto, entendeu? Exatamente, vai ser mod BR só porque o modder quer. Porque se depender da comunidade, tá difícil. Eu já cheguei a acontecer comigo do cara vir assim pra me falar: você viu que a Jacto lançou tal coletadeira, tal coisa? Eu falei assim: vai lá e faz. eu quero 250 conto. Ele falou: mas você não tem que ser pago por isso? Desse jeito, cara, falou, tá ligado? Daí não dá, né, mano? Enfim, é complicado, galera. Enquanto tiver o pensamento de que por ser jogo não deve ser investido, não vai pra frente. Mike Crescenbein. Não custa ajudar o próximo, piazada. Ainda mais os modders que dão sangue e coração. Calma, não é pra tanto. Pra colocar os mods BR na mod hub e ainda mais nos consoles. Uma coisa que eu quero destacar aqui, galera, os modders brasileiros, eu não falo pela minha comunidade, cara, eu falo por outros modders que também comentam, perguntam como que licenciam a marca. Cara, a gente tá colocando novas marcas no Farm Simulator. Isso é uma porta enorme, porque se uma marca brasileira entrou, tipo a Star, a Jacto quer entrar. Tem outras empresas aí que querem entrar. Tem empresas que nem são agrícolas, cara, né? O Luan sabe. Tem empresas que nem são agrícola, que tá vindo pedir pra licenciar, velho. Tá vontade de comentar, mas não pode. Nossa, tá aqui, ó. Cuidar pra não falar. Mas, cara, tá desse jeito. Então apoia, velho. Ó, quem quiser apoiar, tem lá na nossa página do Facebook, o nosso Patreon, o nosso PayPal. Quem quiser apoiar a Farm Centro Sul, tem lá na página deles o PayPal deles, o Patreon. A JMod tem PayPal só. Eu tenho Apoia-se também lá na ConnectMod. Vai lá e ajuda, cara. Isso dá uma força muito grande pra que a gente continue fazendo. Qualquer pouco ajudando fazendo. Já é muito, já. Mano, R$2 ajuda, cara. Porque, ó, por exemplo, semana passada eu tava com uma webcam de celular, cara. Eu tive dois apoios gringos essa semana. É, exatamente, que é do Luan. Eu tive dois apoios gringos. Fui pra 11, tava com 9. Comprei uma câmera. Cara, isso é um investimento que vai pra vocês, pra gente conseguir passar uma imagem bonita que nem a minha pra vocês. Igual a família. Ai, se eu tirar o boné depois desse. Olha que lindeza, gente. Ó, eu vou mostrar pra galera. Hoje eu tô de cabelo novo, ó. Cortei aqui. Vou tentar fazer um degradê, é isso? Degradê, rapaz, degradê. Só que pra mim não ficou muito legal, porque eu tenho minha testa muito grande, mas tá bom. Pouca coisa. Pouca coisa. Cara, a galera vem me falar uma vez, tipo, porque o modder pega o dinheiro dos apoios e vai comprar carro, moto, cachaça, vai pro teu. Esse é o José. É, gente, tem o José Américo que faz isso, mas não é todo mundo. Caso à parte. Acontece, né? Infelizmente acontece. É brincadeira, tá bom, gente? Não leva a sério, não.
Tá, ô Losh, tem algum comentário que você quer trazer pro Fabinho responder, pra participação dele aí ser um pouco mais legal? Até também uma pergunta, o que que tu acha, Fabinho? O que tu acha de apoiar os modders, cara? Você acha que tem que ser preso quem é modder e pede apoio? Geralmente, quando eu acho alguma coisa, alguém já catou primeiro, mas em questão dos modder, mano... Questão dos modders, eu acho que tem que ajudar, mano. Tem que, porque dá tudo... Igual o Stalin falou, nem o relógio trabalha de graça, mano. Tá ligado? É. Eu acho que tem que apoiar. Importante. Cara, tipo assim, eu via muita... Já ouvi comentar assim, ah, porque... Eu não vou falar baixo, mas eu tô numa live, pra que isso? falar tipo assim, ah, a farm se trouxe era boa até começar com a putaria do Patreon. Desse jeito. Não, cara, ó, a farm se trouxe foi a primeira pra ir com o mod hub. Não tem? Foi uma evolução também. Entendeu? O apoio ajudou nisso. Seguinte, sobre a questão, igual o Fabinho comentou ali, que tem que apoiar. Pessoal, como o Fabinho falou que nem relógio trabalha de graça, realmente essa frase eu tinha até esquecido já, mas assim, se você vê hoje uma placa de vídeo custando R$5.000 uma placa de vídeo, mais ou menos, né? Nem uma placa boa, é mais ou menos, entendeu? Um processador básico aí, R$2.000. Tu vai montar um computador básico aí pra mexer com renderização 3D, é R$10.000. É o mínimo aí, R$10.000. Cara, é muito caro, velho. Tá tudo muito caro. Eu paguei no meu usado sem placa de vídeo. Cara. R$3.500. Aí. Sem placa de vídeo, cara? Cara, eu paguei R$3.500 só na placa de vídeo há 5 anos atrás, cara. É complicado, velho. Não é todo mundo que tem dinheiro, infelizmente. Uhum. Bom, pessoal, eu, da minha parte, eu acho que o diálogo de hoje foi bem bacana. Se alguém quer trazer algum comunicado, que é o Losh, falar uma coisa, Fabinho, se quiser deixar um recado, Fabinho, já estou te convidando novamente, assim como eu convidei o André. Cara, quiser chamar a galera para participar aí no próximo, pode chamar. A intenção é conversar. Você também, como você disse, tem mais intimidade em falar com eles. Você pode até se divertir um pouco mais. Ah, eu né? Ainda temos muita intimidade. Um já apertou a teta do outro, rapaz. Ah. Sabe? Não, mas, cara, pode chamar, mano, para contar suas experiências aí em show rural, como que foi. Para conversar, cara, porque... O mundo do Farm Simulator, ele é enorme. Sim. A gente trata aqui do jogo, assim, vamos jogar ali e pronto. Mas é enorme, entendeu? Então pode chamar a galera, entendeu? A gente também tem outros youtubers aí que participam. Eu só quero, de vez em quando, pedir desculpa pelas brincadeiras, que eu tô tentando ficar sério, eu juro, mano, eu tô tentando. Nossa, na verdade, você poderia ter feito o que você falou no teu vídeo lá, velho, que ia tentar não fazer nenhuma palhaçada, mas tem que fazer, cara, tem que fazer o povo rir aqui também. Exato. Aqui é ser descontraído, você já viu comunidade de jogo ser sério? Não tem, cara. Não tem. Então tem que divertir, galera. Ô louco, entendeu? Como assim? Não, mas brincadeiras à parte, tá, gente? Eu não sou tão louco assim, eu sou pior, tá? Eu sou pior. Ah, normal. Tá? Pois é, então, pode chamar pra mim, tá? As próximas, se tu quiser participar, é só chamar o pessoal, pode chamar o pessoal que você conhece, outros canais aí que você acha. O GL, a gente vai tentar entrar em contato com ele, pra ver se ele grava pelo menos um vídeo aí, porque como o Luan tinha comentado que a internet dele não é tão boa... Vamos ver se ele consegue gravar um vídeo pra gente mostrar aqui durante a live, enfim. Antes vocês estavam falando sobre criadores de farm, eu ainda nunca conversei com ele, mas eu vi um cara que tá se destacando, que tá indo muito bem também, é o Rian Gamer, o canal dele é muito da hora, mano, tava vendo os vídeos dele, tem futuro, hein, mano, na moral. Acompanhei. A gente também, eu não sei se o Losh conversou. Tem o Isaac também, né, Isaac? O Isaac eu mandei pra ele no Discord, né? Ele falou comigo da última vez pelo Discord, mas parece que ele teve um problema com a placa de vídeo dele lá e acho que ele andou dando uma desanimada aí. Mas enfim, eu tentei trocar ideia com ele, vou ver se eu dou uma chamada no Discord ali com ele e ver se a gente troca ideia pros próximos aí, ele tá participando. Enfim. Tá bom, eu acho que desse estilo que a gente fez hoje, o podcast fica legal, bacana pra gente colocar nas plataformas, né? Spotify, não tem muita imagem, referência, é uma conversa, um diálogo, né, mano? Sim. De bar, bem tranquilo. Verdade. É, a galera vai estar lá, já não vai aguentar mais ouvir Farm Simulator fora de uma música, vai entrar no Spotify, vai estar lá, Farmcast.
Farmcast. Pronto. Já pensou colocar no Spotify Farmcast, rapaz? Tem revolução. Sim. A gente quer fazer. Fica louco ouvindo o Fabinho ficar mudo. Agora eu lembrei da bicha muda, mano. Tem um personagem que nós imita, que é muito massa. Vocês viram? Desculpa, eu tive que fazer isso. O pessoal tá pedindo muito aqui, mano. Perdão. Normal, normal. Tranquilo. Desculpa. O pessoal não perdoa. Mentira, né? Desse vídeo, cara, dessa mulher, velho. Eu vou entrevistar a bicha muda. Ela é uma mulher de poucas palavras, né? É legal. O legal é o pensamento do dia dela, né, mano? O pensamento do dia. Fala, fala o pensamento do dia. Ela começou lá. Tá, mas você tá bem? Você acordou bem? Aí depois só vai. Desculpa, Deus. Eu ainda quero ir pro céu. A gente vai chamar, tá, Wesley? Pessoal, não perdoa. Pra quem também, que nem eu falo, além do Fabinho, quem tiver canal aí, pessoal, a live é de uma maneira séria que a gente diz aqui, nosso podcast. É nos assuntos, é não interromper um ao outro. Mas, cara, tá aberto pra quem for youtuber, tá assistindo aí também, tá aberto, o JMod também participou. Se o Benetão quiser participar, ele pode participar, mas o Benetão, a gente tem que meio que segurar que o Benetão de vez em quando. Nossa, velho. Mas se o Benetão quiser participar, ele pode participar também, mano. Aê, Benetão. É aberto, entendeu? É aberto. Assim, tipo, brincadeiras à parte, mano, eu fiquei muito feliz que vocês me chamaram para esse podcast. Tipo, a gente não conseguiu centrar na hora ali para poder participar, mas deu tudo certo. E, cara, eu fiquei muito feliz também que o pessoal curtiu o Farmcast. Que, sim, querendo ou não, sempre vai ter novas ideias, novas pessoas, novos assuntos, novas brincadeiras, novos assuntos focados de forma séria. Então, mano, eu quero parabenizar vocês também por ter feito esse quadro, né? E que ele continue, cara. Isso daí tem muito futuro e é muito legal reunir a galera pra trocar mais ideia, tá ligado? Olha lá, o gato. Participando do podcast. Gatinho, gatinho, gatinho! Daqui é o caramelo. Fala, gatinho, fala, gatinho, miau, fala, fala, gatinho, miau, fala, gatinho, miau! Mia, caramelo, mia, mia, mia! Gato! Ó, gato! Alô? Não, o pior é que eles invadem o quarto, tipo o irmão, o sobrinho do Luan. Do nada! Aí é o Jais, é? É o Jais? É o dois! Eles, não são, eles são irmãos. Baixo. É... Não. Eles são gay. Não. Oh, deixa ele não ser pode, feliz. Deixa não ele pode ser, feliz. Ser igual aqui de casa. O de casa tá me olhando aqui com uma cara esquisita. Rapaz, eu encostei a cabeça perto daquele gato ali, velho. Me deu uma patada no ouvido, velho. Arrancou, fez um corte fundo, velho. Olha, mas que filho da mãe, velho. Porque eu cago de porta aberta, tá ligado? Olha o pai do estranho. Esse daqui, velho. Ele não que pulou no colo pra eu cagando, velho. Mano, ele meteu a unha, velho, que eu cheguei a me mijar, velho, na porta. É doido. Imagina se. Bosta, hein, pensa se o cara tá com X, rapaz. Meu Deus do céu. Sai até as pregas. Mas, mano, agora falando de animal. Pra quem não conhece, eu tenho o Bernie é meu pincher, né? Eu pensei que era um Bernie, né? Um bicho na pele. É o nome do meu cachorro, o Bernie. Mano, ele voltou pra casa com a perna dele cortada, não sei se alguém fez por maldade. Olha o gato malabarista aí, ó, legal. Mas eu fiquei mó triste, velho, agora eu tô dando remedinho pra ele, mano, ele tá com um cortezão assim na perna. Se alguém fez isso por mal, rapaz... Faz e sim, acontece de fazer, bicho, mano. E acontece de fazer, ó. O ser humano é ruim daqui, pra cacete, velho. Esse daqui, mano, ó. Dá uma olhada no rabinho dele, velho. Que gostoso o rabinho dele. Olha, é maciozinho, velho. Olha. Ó. Olha, eles quebraram. Olha. Não, teve duas crianças. Oh. Pegou um dia ele na rua e quebrou em quatro pedaços o rabo dele na ponta. Oh. Tá louco. Na verdade, tipo assim, era a dona dele, tá ligado? Aí as crianças quebraram e a mãe dele não quis, mano. Por ser gato preto, cara. E fizeram as... Mano. Aí eu peguei, fiquei com dó e fui lá e catei o gato, velho. É que assim, Luiz, o cachorro, a coluna dele é ligada ali pro rabo. Eu não sei se do gato também é igual, porque também tem quatro patas, deve ser igual, então, né? Ele também é. Ele também é. Só que como é na ponta, não afetou nada, tá ligado? Mas se fosse mais pra cima, tem. Se fosse mais pra dentro, fazia parte da coluna, de qualquer jeito. Graças a Deus o bichinho tá bem, então. Só o rabo tá, a vida que segue.
E, cara, é carinhoso, velho. É aquele gato que, cara, ele deita. Que, às vezes ele tá, porque ele foge. Aí eu não consigo pegar, porque ele é ligeiro. Daí aquele gato que deita em você, ele fica fazendo massagem, tá ligado? É. Fazendo massagem em você. Essa semana apareceu. Ô, Lua, essa semana apareceu um gato aqui em casa que eu nunca vi na vida. Eu dei comida pra ele um dia, agora ele vai todo dia pra comer, o safado, mano. Eu não sei de quem que é. Você bota fé que minha namorada foi assim também? Tipo, tinha a vizinha que se mudou e a gata da vizinha ficou. E, tipo, ela anunciou no Facebook. E, cara, aquela gata não chegava nem perto de ninguém, tá ligado? Sabe aquele gato a risco? E, cara, ela começou a tratar, deixar a comida ali. E, tipo, a gata começou a comer. E começou a entrar na casa dela. E ela adotou a gata, né? Porque ninguém quis adotar. A gata começou a entrar na casa dela e foi. Já vem isso. Cara, eu fiquei gritando. Cachorro! Ah, mano, eu gosto de cachorro e gato, velho, mas eu prefiro gato pra dentro de casa. Já bateu a renite aqui, ó. Gutenberg, de melo, dona Cris. Eu prefiro cachorro. Só que depois que eu tenho dois espero que esse valor te ajude e não abandone. Tu tem bicho também, além do gato? Não, é minha filha que tem o gato aí, meu amigo. O bicho é meio invocado comigo, meteu ali a pata na minha orelha aqui e arrancou, foi um pedaço. É um bicho brigando com outro? Tá louco, velho, bicho brabo do caramba. O meu sonho é ter um leitãozinho, aqueles pequenininhos vazios, velho. É bonitinho, velho. A minha namorada tem certeza que tem uma cabra, velho. Por quê, mano? Cabrinha. Vou te falar por quê. Eu morei na minha vida fazenda toda, cara. Minha vida toda foi em fazenda, tá ligado? Eu também. E eu, tipo assim, eu tenho trauma de porco porque era criar, crescer, matar e comer. Pronto. Aí eu fico pensando. Então, eu fico tipo, velho, é tão fofinho, mas aquele bicho vai deitar no meu sofá, aquele pedaço de bacon lá no meu sofá, velho. Fritado, né? Nossa, dentro, junto com hambúrguer, assim, velho, delícia. Delicinha. O pessoal tá pedindo, e não é o primeiro, deve ser umas 20 pessoas já que comentou, chamar Murilo Total Games. Ah, dá pra chamar, só que ele tem que aceitar. Sim, é aquela questão, pessoal, a gente vai mandar mensagem, se vai ser respondido é outra história. Mas assim, é igual o Fabinho. Na verdade, na hora que o Grangeiro me mandou o número do Fabinho, que eu tinha perdido o número, o Fabinho foi e mandou mensagem. Parece que foi uma coisa. Falei, o cara leu, foi meu pensamento. Falei, mandar mensagem pro Fabinho. O Fabinho tchuf, mandou mensagem. Falei, credo, aí parece que é pra ser o negócio. Rapaz, nós estávamos conectados, Juliano. Você que não tá sabe. Fora. Então, e a gente já tava falando desde o primeiro podcast, né, Lochi, do Fabinho, quando ele mandou mensagem no chat aí, a gente já tava falando de chamar ele. Então pode ser que venha, mas leve um ou dois podcasts ainda pra vir, entendeu? Tipo, tem que convidar geral. Quem aceitar, aceitou, tá ligado? Exato, chamar os criadores aí, se não quer participar, não tem o que fazer, tá ligado? Tem que... E é o que eu falo, tipo, ó, o Lochi, ele se comprometeu a todo sábado, né? É um compromisso, né, Lochi? Todo sábado de tarde de fazer. Mas, cara, tipo, o Luan Tavares, do nada, surgiu aí, beleza, bora participar. Se o Fabinho quiser participar, ó, o Fabinho fala assim, ó, tem o Renan, algum tal pessoa que quer participar. É. O Fabinho já junta ele, já coloca ele aí no grupo. Cara, é uma conversa, é um diálogo. Aí começa a anarquia, filho. Aí pode chamar que nós estamos aqui. Não, pode chamar, é a melhor coisa que tem, quando é uma conversa aberta, é uma extra, entendeu? Vai. E, Fabinho, a gente transmite no canal do Lost, mas que nem você pode fazer, que nem você falou, transmitir no Twitch, pode transmitir no teu canal também, pode transmitir. A ideia é formação, quanto mais a gente atingir, melhor. Então, qualquer um pode fazer aqui, entendeu? Verdade. Mano, foi top, mano. Até aproveitar, eu não sei se vocês viram, mas era umas 3 horas da tarde, eu, tipo, chamei o pessoal pra vir aí conferir, não sei se tem alguém aí que veio pelo vídeo ou não, se alguém tiver, bota o número Cristiano 24 Dona no chat tem 5 aí. Reais, obrigado, mas, enfim, meu assim, garoto. Lá eu pedi pra galera mandar mais dúvidas que eles têm sobre a questão de Farm 22 também, né, o que a gente já sabe que tem de informação, então, aproveitando que a gente tá aí, ó, se alguém quer pedir alguma coisa pra nós, se alguém quer xingar nós, se alguém quer mandar um beijo pra nós, qualquer coisa, pega e manda, ó, que eu, o Tio Lost, tá aí, ó, também o Luiz, tá aí o Luan pra tirar dúvida de vocês. Manda, né, um Pix! Manda um Pix! Conversa por Pix, eu deletei o WhatsApp. Rapaz, quanto 24 junto. Valeu a galera que veio aí, ó. Tamo junto. Tamo junto, rapaziada. Tamo junto, pessoal. Então, galera, é isso. Acho que mais daqui uns dias a gente traz todos os nossos Farmcast aí pro Spotify. Pra quem estiver indo gradear uma lavoura, pra quem estiver indo plantar, colher, colocar aí um diálogo legal. Ir no banheiro ali, né? Tem que cuidar com o que vai fazer no banheiro também. Mas todo mundo deu risadinha, até o Lost.
Mas assim, pesado, a gente vai estar tentando trazer mais plataformas, sem ser vídeo também, para a galera ouvir no caminho para o trabalho. Estamos buscando agregar valor e o cara mesmo vai participar de mais lives também. Gatinho, vai... Então, pessoal, o canal do Fabinho lá na Twitch está fixado aí para vocês, tá? No chat aí. Para quem não conhece ainda lá na Twitch, cola lá, fala que veio aqui pelo canal. Tá bom? Ele tá lá agora, tinha 36 pessoas assistindo. Vamos 36. Lá, colar lá pra ajudar o pessoal lá. Tá bom? 36. Vamos... Vai fazer vídeo também hoje à noite? Ouviu você falar alguma coisa do tipo? Não, hoje à noite não, rapaz. Hoje nós vai na casa da mulher, porque dia de semana todo gravando. Se final de semana nós vai na casa da mulher, nós já apanha? É. A minha já tá me xingando aqui no ato. Ela já tá aqui mandando mensagem, eu nem respondi ela ainda. Até, mano, assim, ela deve estar louca comigo aqui quando eu não responder ela aqui. Não, eu respondo. Né? Então, pessoal, a intenção aqui é chamar o Renan, chamar o Style. Então, assim, Stanley. Vamos deixar o Fabinho chamar e já participa o Fabinho junto. E como ele disse, vai virar uma anarquia só. A intenção é trazer diversão para todos vocês. A intenção desse Farmcast é trocar ideia sobre o Farm Simulator, mas também trazer um tipo de conversa saudável aqui para vocês estarem participando. Então, assim... Conversa de bar. Conversa de bar sem cachaça. Então, enfim... É só trazer o José que veio a cachaça. O José também participar. Vamos botar o José para participar de novo. José. Pessoal, acho que eu tomo água. Adivinha o que tem aqui dentro. Não, é água mesmo. Só queria fazer uma piada que não deu certo. Desculpa. Vocês já viram aqueles farmcast, podcast que a galera faz, tipo, sentada uma do lado da outra? Já, sim. Acho que, tipo, live inteira fumando, tá ligado? Então, a gente pode colocar aí uma bebida, alguma coisa, que daí com o farm a gente vai ficando louco e vai falando mais merda. Eu ia tomar todinho, velho. Pensou fazer um podcast tomando todinho, mano? Que gostoso, velho. Ah, tá louco. Eu prefiro Nesquik de morango, velho. Rapaz, pra cá tem que fazer um tereré, tá no calor do caramba aqui em Sorriso, você é doido. Ontem eu não sei como que o Luano morreu com essa camiseta aqui, até agora, hein? Aqui tá frio, aqui tá não, frio. Não, essa camiseta é malha fina, pô, é de trilha. Que sexy. Viu meus gordurinhos, meus pneuzinhos aqui que eu usava de... Estourava o da moto que já trocava na hora. O granjeiro já fala, vá, guri, vai tá louco, né? Ó, e aí, tá outra pessoa que tem que trazer, o granjeiro, cara. O granjeiro. Da live lá a primeira vez e, né? O granjeiro tem que trazer mesmo. O granjeiro é o cara, mano. Granjeiro, ele tá convidado sempre. Pensa que épico que é as coisas. Você já viu esse cara aqui de cima aparecer em webcam? Nunca! Verdade, verdade. Eu gostei da sua santinha aí, hein, Juliano? Eu também tenho uma aqui, só que tá atrás do capacete. Mas é tudo religioso aqui, galera. Não sei se dá pra ver lá. Não, mas pior que eu também tenho, mano. Aí, ó. Nice. Então tudo protegido. Só o Luiz que é o malacabara. Olha lá, tá. O gato tem o gato. Só o gato protege. Ele tá com fome, ele tá tipo assim, um mano idiota, me dá ração, pelo amor de Deus. Olha, sai dessa desgrama. Eu apoio pra dar ração pro caramelo, ele está passando fome. Fala aí, caramelo, conta comigo, Moldin. Tu vai participar do Farmcast ou vai ficar na grana online? Fala igual o Luiz, só vamos ter que te segurar umas vezes, porque tu é... Vamos ter que fazer uma pergunta pra ele, mutar ele, pra garantir depois desmutar. Pessoal, a intenção aqui é todo fim de semana, tá ligado? A gente ia fazer na quarta-feira, mas fica muito, mas muito apertado. Pra todo mundo, cara. Então, fim de semana é o melhor horário pra geral assistir, entendeu? Pra esse gato não para de me dar alergia, já tô ficando com o nariz vermelho aqui. Tá certo. Mas foi uma delícia mesmo essa live, cara. Meu garoto. Eu gostei desse gato, velho. Vou adotar ele pra mim, mano. Olha só que bonitinho. O Luiz ou o gatinho? Não, o gatinho, o gatinho. O Luiz eu não posso. Ah, compromissado. O gatinho. Mas, mano, eu curti muito esse nosso, essas nossas ideias aí. No começo eu esqueci de usar meu boné, refletiu tudo, achei quase todo mundo cego, mas o que importa é que o podcast deu certo. E, cara, com certeza, igual você. É importante que importa, verdade. Igual vocês falaram antes, mano, de futuras participações, ia ser uma honra participar, eu ia gostar muito mesmo. Eu curti muito vir aqui trocar essas ideias.
Hoje eu tava meio pilhado, tava meio frenético aqui, né? Mas é assim mesmo, né? Mas foi muito legal, foi muito show. É legal, mano, de participar mais vezes, cara, porque você vai se libertando mais. Soltando a franguinha. Ah, o Renan gosta, ele tá lá, o Renan tá lá jogando no chat já. Né, Renan? Ô, Renan, depois que eu vou lá no privado, né, conversa melhor, tá? Tô falando pra tá? É, né, complicado o negócio. É. Mas é isso, pessoal. Fico feliz pela participação que a gente tá tendo ultimamente, não só do Fabiano, mas de todo mundo que tá passando pelo canal. Não sei porque eu tô com uma chave de fenda na mão. É. Mas, cara, fico feliz por cada conversa que a gente tem. A gente, cada vez que conversa com uma pessoa diferente, tem uma visão diferente, não só sobre o Farm Simulator, cara, mas saber como que foi o crescimento dessa pessoa, como que é a experiência dela, né, o que, que ela planeja. Nós, que nem a gente diz, é a área mais técnica, mais mods, coisa, mas a gente quer estar aí envolvido, cara. Pensa, mano, eu tô querendo, feito louco, ver de novo a galera jogar aí, que nem jogava antigamente o Farm, sem pensar em concorrência, jogar por gostar mesmo da agricultura. Eu acho muito bacana esse tipo de conteúdo que a gente traz. Fico muito grato pelo Lost ter disponibilizado esse tipo de conteúdo no canal dele. Sabe que pode contar comigo com o que for necessário. A gente fala assim, ah, Lost, vamos fazer já um treinamento às 3 da tarde, eu só chego 10 minutos antes de começar o podcast, nem se planeja. Fico contente o Luan participar também. Luan é o filho da mãe, ele mora tipo 10 km da minha cidade, eu nunca vi esse cara. Ô, louco! Vai de bicicleta, ele mora, velho. Na cidade que é, velho. Eu não sei nem onde que ele mora ainda, velho. Domingão, vamos na praça. Eu já marquei, né? Eu tô com Covid. Mas eu tava convidado mesmo. Aquele dia que ele me convidou, eu estava convidado. Ô, mano, quero mandar mais um abraço pra um outro parça meu que tá me mandando mensagem agora aqui. Que eu vi agora. Tem o Guilherme que tá assistindo a live aí. Abração pro Gui. E que ele é lá de Marechal Rondão, no Paraná. E também o Paulinho Louco, que tá comentando aí no chat. E aí, Paulinho Louco, tudo bom contigo? Como é que tu tá? Tudo beleza? É nóis, Paulinho. Tá louco comentando no chat. Paulinho Louco. Só pra informar, todos os assuntos do podcast, eles vão pro fórum do Lost também, pra quem não sabia. Tem um link aí, o Lost, na descrição também do fórum? Pessoal, só digitar exclamação fórum aí, tá, no chat. Já tá aparecendo ali também, ó, que o Streamlabs compartilhou, tá bom? Quem quiser entrar lá no fórum, tá, todo qualquer tipo de dúvida que você tiver, você pergunta lá. A maioria dos conteúdos, a gente vai levar conteúdo lá pra dentro também, então cola lá dentro lá. Então o Luan colocou o link pra vocês aí do fórum, tá? É um fórum, cara, que é tão parecido com a da Giantes. Na hora que eu entrei, eu falei, credo, o Luan fez um trabalho sensacional aqui, que ficou bem parecido com o da Giantes, velho. Eu falei, ué, tô entrando no negócio da Giantes? Como assim? Que massa, velho. Ficou caprichado, eu não entrei ainda, mano. Entra lá, a gente tá ajeitando, mas estamos ajeitando também, né, Luan, pra fazer um suporte pra relatar bugs. Não só tudo, dos mods, mas tudo, cara. Sim, sim. E assim, se tudo indica, a gente criou um grupo no Telegram, a tendência é a gente migrar pro Telegram, o WhatsApp tá complicado de mexer. Cara, tá tenso, meu celular, quando eu vou abrir uma foto, cracha, mano, trava, fecha o WhatsApp. Mano, O Telegram, ele dá muita oportunidade de criar boot pra relatar bug e ir pra um fórum. Então, se tudo der agora, certo... Agora que você falou do celular, mano, meu celular, ele estragou. Tanto que até antes tava falando pro Juliano mandar o seu número de novo, esse que eu perdi. Velho, o meu telefone estragou, aí eu ganhei um de presente. Não, é sério, a minha namorada me deu um celular hoje de presente. Eu falei, meu Deus. eu vou casar contigo. mano, é sério, eu fiquei muito feliz, velho, porque eu tava precisando demais. Eu tinha um Motorola, atrás dele assim, tinha 3 trincos. Aí na hora que tu apertava pra enviar, em vez de ele enviar, ele apagava a mensagem, tá ligado? Meu então, Deus! Nada, ele tá... Mano, aí, o meu até é um fundo aqui, que pra desbloquear ele, você tem que pegar com as duas mãos, Fio, assim, ó, e apertar o botão, cara. Você, mano, não tem ideia. Eu ganhei um telefone que eu nunca na minha vida pensei que ia ter. Eu vou mostrar pra vocês, mano. Olha só o que eu ganhei dela. Nojento. Nojento. Hoje à tarde ganhei, velho, hoje. Mano, eu quase chorei, velho. Quase chorei. Pessoal, respondeu uma pergunta ali do Edivaldo e do nosso amigo Emerson. Cara, fazendo a Bacuri, tá? Eu fiz uma postagem hoje na aba comunidade sobre esse mapa, onde eu perguntei qual era a cor da terra que vocês queriam.
Ou eu deixo uma textura diferenciada que eu coloquei marrom, ou vocês coloquem a terra que a gente está acostumado a ver mais em mapa brasileiro aqui, meio avermelhada, entendeu? Então, assim, vai ser a opção de vocês, é vocês que vão escolher, tá? Eu vou deixar chegar a 200 votos, aí eu vou fazer um cálculo quantas pessoas quiser aí votar. Tá na aba comunidade aqui, tá, Emerson? E o outro ali, que eu perdi o comentário. Sobre a cor da terra. Eu vou estar postando tudo sobre esse mapa nessa aba comunidade e nas páginas parceiras do canal, que é Connect Mode, tem o Farm Simulator Brasil no Facebook também, que é um grupo nosso ali há uns 2, 3 anos que eu tenho ele, mais ou menos. A gente tem a página também no Facebook, então para quem acompanha, a gente vai começar a postar todas as fotos por lá, tá? Inclusive, eu entrei e comecei a entrar no mapa agora, desde quando eu tô mexendo nele. Eu fiquei ali mexendo um bocado de dias ali e acabou que... Só agora que eu vim começar a fazer teste, que eu comecei a fazer os in-game do mapa. Então, provavelmente, agora vai. Tá? Uhum. Então, assim, não é buscando ninguém, é porque realmente eu tenho que sair daqui 2 minutos. Então, eu Fabinho, eu quero agradecer a você aí por tudo, cara, por você ter aparecido aqui, comparecido nossa live aqui, enfim. Humilde live? Não, humilde live, né? Porque um canal pequeno e um canal, a proporção do seu aí de 700 mil inscritos aí na comunidade Farm Simulator, cara, só tenho a agradecer aí pela sua presença, tá? Espero ver você mais vezes aqui, como eu disse, você pode chamar a galera aí que você conhece, tipo o Renan ali, que eu já tinha vontade de chamar já ia chamar também, o Style. Sobre as outras participações a gente vai ver durante a semana aí, eu vou tentar entrar em contato com o pessoal, mas de momento, se você quiser participar, é só chamar. Juliana, eu quero participar de tal dia, a gente, meu amigo, aqui é o seguinte, tá aberto o canal aqui pra gente, como é que fala, dialogar aqui nesses Farmcast, cara. Foi uma ideia muito legal aí do Luiz trazer esse podcast, na verdade virou Farmcast por uma ideia sua. Enfim, cara, muito obrigado pela presença, não só sua, como do Luan aí, do Luiz também. Obrigado aí a presença de todos vocês. E obrigado a todos aí que compareceram nessa live aqui pelo Fabinho e que todos que vieram aí, deixaram seu like, se inscreveram no canal. Meu muito obrigado a todos. Eu só tenho a agradecer vocês aí por tudo, tá bom? Pra gente é muito especial saber que tem uma galera aí pelo conteúdo. É nóis, Juliano. Valeu pelo convite. Muito obrigado aí ao Luiz. Muito obrigado aí também pelo Luan. Juliano, toda a galera que assistiu a live até aqui, né, nosso podcast aí. Aguentou nós falando? Aguentou nós falando, enfim, fico muito feliz pelo convite, se tiver mais, com certeza vamos vir. E é isso aí, mano, bom final de semana pra todo mundo, hoje é sábado, mas pelo amor de Deus, não vão se encher de cachaça, pelo menos um pouco de leite. E é isso, mano, que Deus abençoe vocês, sempre iluminem a todos e só sucesso, né, mano? É isso aí, galera. Obrigado por tudo. Tamo junto. Tchau, pessoal. Muito obrigado a todos. Fiquem todos com Deus e até a próxima live aí. O próximo Farmcast será no próximo sábado. A gente não sabe ainda, mas durante a semana a gente vai ver a questão de participantes aí. Aí a gente volta aqui novamente e programa umas 12 horas antes aí a live pra vocês, tá bom? Obrigado a todos. Fiquem todos com Deus e até a próxima live. Valeu, um abraço. Tchau, tchau, pessoal. É nóis. Aí, ó, pessoal da Twitch, aguenta as pontas aqui que eu vou conversar aqui com os meninos. Eu vou mutar a live rapidinho, mas já não é conversa. Aguenta as pontas, uns minutinhos, hein?